Olá, sejam muito bem-vindos ao nosso terceiro encontro do dia. Um encontro muito esperado, noite de batismo. Estamos aqui com o Manuel, eu sou a Manu e a gente está muito ansioso para viver com vocês aquilo que vamos viver no nosso encontro. Vai ser maravilhoso hoje. Vocês podem notar que eu tô com a camisa do batismo aqui, eu estava dando aula de batismo agora. E hoje a gente tem, Manu, mais de 100 pessoas batizando. Incrível. Não faz 2 meses que nós batizamos mais de 100 pessoas, mais 100 pessoas hoje. O que Deus tem feito aqui em Lagoinha é realmente sobrenatural, é maravilhoso. E você faz parte disso. Com certeza. Se você está aqui, compartilhe com seus amigos para eles viverem, ter essa experiência aqui no online com a gente. Compartilha com todo mundo. Se você está assistindo a live através do Instagram, passa para o YouTube que a gente tem uma qualidade melhor e vocês podem estar ali conversando com a gente através do nosso chat. A nossa igreja é uma igreja atuante aqui também no online, assim como nós temos o nosso culto presencial. Temos no online também com o nosso suporte pastoral através dos nossos pastores Cleiton e Marcela. E a gente está aqui muito ansioso para tudo isso que vai acontecer. Hoje. Qual a programação para hoje? Bom, hoje a gente tem ceia. Antes da ceia a gente vai ter o batismo. Gente, vai ser maravilhoso. Acompanhem na casa de vocês. Muitas pessoas nascendo de novo, confessando a Jesus como Salvador, tendo a oportunidade de viver algo de fato novo na vida delas. Passando pelas águas. Depois da ceia, depois do batismo a gente vai ter a ceia. E você também pode participar. Como que você participa? Vai na sua cozinha, pega um pão, pega um suco, não precisa ser suco de uva, basta ter sido uma fruta amassada e participe da ceia conosco. E aí depois, no final, a gente vai ter o pastor Vitor Hugo. Estou todo arrepiado, Manu. Estou todo arrepiado. Vai ser top demais o pastor Vitor Hugo daqui a pouco com a gente. E você fique aí, comece a compartilhar essa live com seus amigos, do grupo da família. Lembra aquele grupo que passa mensagem para você o dia todo? Então agora, manda o link do culto para eles também. Compartilha com o máximo de pessoas que você puder, para que muitas pessoas sejam abençoadas nessa noite. Né, Manu? Amém. Se você tem algum pedido de oração também, você pode compartilhar aqui no chat. A gente está dando uma olhadinha em todas as coisas que estão sendo faladas aqui. Todos esses pedidos estão sendo encaminhados ao nosso time de intercessão e pelo ministério comandado pelos nossos pastores Sonaldo e Rosana. E eles estão lendo tudo isso, intercedendo e orando por vocês aí que estão na casa de vocês. Podem comentar com a gente vai estar respondendo vocês. Eu não sei se vocês sabem, mas durante o culto da Lagoinha, nós temos um time de intercessores. Pessoas que ficam orando, não só pelo que está acontecendo aqui no ambiente de culto, mas orando também para você que está em casa. Então, se você tem um pedido, seja o que for, se tem algo difícil, amanhã é segunda-feira, você não sabe como você vai lidar com aquele problema, insiste em bater a tua porta, quem sabe você está com o coração angustiado, você não sabe como vai ser a próxima semana, manda aqui no chat. Nós vamos passar o seu pedido para o nosso grupo de intercessores. Eles vão orar por você e, com certeza, Deus fará um milagre na sua vida. Nós vamos ter uma palavra abençoada. O pastor Vitor Hugo hoje vai estar aqui com a gente. Ele é um profeta, ele é um homem de Deus. E, com certeza, Deus já colocou alguma coisa no coração dele para compartilhar com a nossa igreja. Com certeza. E vai ser uma noite gloriosa, tudo aquilo que ele tem preparado. Eu creio que a gente vai ser muito edificado através daquilo que o pastor Vitor Hugo vai compartilhar com a gente. Assim como os nossos 2 primeiros cultos da manhã já foram incríveis com a palavra do pastor André. Foi realmente maravilhoso sobre a igreja da gente. A igreja não é ir, a igreja é ser. Então, nós cremos também que esse culto, nosso terceiro encontro, vai ser ainda mais maravilhoso. E aquilo que ele tem preparado através da Santa Ceia que nós vamos viver, através da gente estar ali tomando e bebendo e comendo do pão e do nosso suco. E relembrando, trazendo à memória aquilo que ele fez na cruz, aquilo que ele sofreu pelos nossos pecados, através daquilo que ele já sofreu por mim e por você. Isso aí. Gente, eu quero te convidar e realmente te incentivar a colocar os seus pedidos de oração aqui no chat. Também dizer de onde do Brasil que você está assistindo, ou do mundo que você está assistindo esse culto online. Saiba que a Lagoinha é uma igreja que tem os membros aqui, que estão em Orlando, Florida, mas nós temos membros espalhados por todo o globo, todo lugar do mundo tem membros da Lagoinha Orlando Church. Você não é só espectador, você é parte do que Deus tem feito em Orlando. Ter você aqui conosco é muito importante. Nós sentimos que você é parte da família. Com certeza. E ó, vamos anotar, vamos de agenda? A Lagoinha não para nunca, né, Manu? Jamais. Jamais a Lagoinha para. Ó, terça-feira nós temos o culto Hope. O que é o culto Hope? É um culto onde você pode fazer pactos de oração durante 7 semanas. O culto Hope acontece em 2 horários. 10 da manhã de Orlando e 11 da manhã de Brasília. E 8 da noite de Orlando e 21 horas do Brasil. Nesse culto, você pode, de fato, fazer pactos. Estamos recebendo testemunhos sensacionais. Com certeza. Sensacionais. E é incrível ver as pessoas trazendo esses testemunhos aqui durante o nosso culto. A gente também tem ele em formato online. Então, você pode acompanhar tudo isso. É a palavra que o pastor Marcelo tem trago nas últimas semanas. Nas próximas semanas, a gente vai receber um convidado também muito especial, né? Sim. A nossa cantora Aline Barros vai estar trazendo. Top demais. E vai ser incrível, vai ser maravilhoso. Isso é só um pouquinho do que a gente tem vivido nos nossos cultos na terça-feira no Culto Hope, nesses dois horários. E a gente tem... Culto Fé. Pastor Liu tá pegando fogo aqui. Uau. É incrível ver os testemunhos que estão sendo gerados também através desses nossos cultos. Tem sido um culto, realmente, o fogo tem descido e está sendo maravilhoso tudo aquilo que a gente tem recebido, todas as palavras, curas estão sendo geradas, pessoas estão sendo tocadas. A gente fica impressionado com a quantidade de testemunhos, Manu. Por que o testemunho é importante? O testemunho é importante porque vai alimentar a fé de outros. Com certeza. E vai gerar em outras pessoas um milagre. Porque o milagre é gerado a partir da fé. Quando você compartilha seu testemunho, você edifica outras vidas para que essas pessoas também hajam em fé e obtenham o milagre que elas tanto esperam. Não é isso, Manu? Amém. Na nossa quinta-feira, a gente tem o nosso culto compacto. Pastor Vinícius Zulato, quebrando tudo. Sendo incrível, a gente tem esses cultos online. Na sexta-feira, para você que é jovem, para você que tem um filho jovem, um irmão, traga ele ou também assista aqui online, compartilhe. Nosso culto Legacy com os nossos pastores Cleiton e Marcela tem sido incrível. A gente teve o nosso Camp Endless Fire e foi maravilhoso. Eu estava lá. E para você também, que é adolescente, que tem um irmão adolescente, nos nossos cultos às 7 horas da noite, no sábado. Culto Rocket. Gente, a gente teve ontem... Tem sido incrível. A gente teve uma conferência, Gen Z Conference, do Link, Rocket e Legacy. Como foi essa experiência? Conta pra gente, tio. Cara, foi incrível demais. Assim, eu sou líder aqui dos pré-adolescentes da Lagoinha Orlando. A Manu já serviu lá com a gente, foi professora, e foi um tempo incrível. Porque quem teve com a gente aqui foi o Jacob Salgueiro. Quem é o Jacob Salgueiro? Ele é um jovem que tem sido usado tremendamente para falar para essa geração. Ele trouxe uma palavra muito forte. Sobre paternidade, sobre você ser de fato filho de Deus. E ontem ele trouxe uma palavra muito forte sobre futuro, sobre propósito. Então, ó, se você tem um adolescente na sua casa, que está te dando trabalho, coloca ele na frente da TV para ver o Rocket. Cara, sério, os pastores Lorenzo e Lai, eles são jovens também, eles são uma bênção, são maravilhosos. E com certeza, o pastor Lorenzo, o time do Rocket, tem uma palavra para o seu adolescente. Filho problemático, nem pensa. Eu mesma... Vou no Rocker e frequento ali, e é incrível ver o quanto adolescentes estão sendo transformados e impactados. Então, você que tem um filho adolescente, manda ele pra cá. Ele vai ser muito bem recebido. A gente tá realmente de coração aberto para viver aquilo que Deus tem preparado através dos nossos cultos, independentemente de ser Legacy, Rocker, nos nossos cultos de domingo. Tem sido incrível, impactante ser Lagoinha com vocês. Sim. E aqui, ó. Tem uma novidade incrível para vocês. Dia 21 de abril, aqui em Lagoinha, Orlando, domingo, nós vamos receber o pastor Samuel Wagner, que é o nosso pastor em Lagoinha, Alphaville, e ele vai vir trazer uma palavra. Já viu o pastor pregando? Ele é incrível, muito, gente. Muito usado por Deus. A palavra dele é sensacional, mas não é só isso. Como se fosse um face maravilhoso, né? Já tô até pensando aqui nas músicas, em tudo aquilo que a gente vai viver. F-HOP. F-HOP Music vai estar aqui com a gente no dia 21. E, gente, vai ser incrível. Eu já tô aqui no Tues. Colossenses, já tô aqui na animação para tudo aquilo que a gente vai viver com o nosso pastor Samuel e também com o F-HOP. O HOP do F-HOP significa House of Prayer. Significa que eles têm um time que ora 24 horas por dia. Você imagina o que vai ser? Com certeza. Meu Deus. Vai ser imperdível, você não pode perder, né, Manu? E a gente vê até nos nossos set lists aqui o quanto que a gente canta F-HOP, do quanto essas músicas têm sido ministradas em nossos corações. E, gente, é incrível. A gente já tá aqui no Dame de Bebê, porque eu tô com sede. Vai ser top demais. Ó, você é convidado a estar com a gente nos nossos cultos. Não fique sozinho, de verdade. Nunca fique sozinho. Nós temos G6 espalhados, G6 da Lagoinha espalhados por todo o mundo. Com certeza, na sua cidade, tem um GC da Lagoinha. Não fique sozinho. Você não nasceu para ficar sozinho, Manu. Exatamente. A gente vê também o pessoal de Goiânia aqui, o pessoal de São Paulo, muita gente de todo o Brasil, o pessoal de Campinas, São Paulo, pessoal de Paulina, muita gente de São Paulo aqui. Gente, tem sido incrível. Cabo Frio. Rio de Janeiro, minha cidade. Rio de Janeiro. Novo Hamburgo. Hamburgo, Rio Grande do Sul. Gente de todas as partes aqui com a gente. E como eu falei, você é parte disso. Então, participe do culto. Você não vai ficar só assistindo o culto. Você vai fazer, participar. Você vai dar um culto ao Senhor. Então, se prepara, porque daqui a pouco nós vamos começar. O louvor vai começar. Já vai na sua cozinha. Já pega lá o pedacinho de pão de forma, não importa. Se prepare, porque o que Deus tem para fazer hoje vai ser maravilhoso. Vai ser maravilhoso. Já compartilha aí também com todo mundo, para eles viverem isso. Manda aí pro pessoal o link, share com eles aí no nosso Instagram. Se você tá no Instagram, o YouTube tem uma qualidade, você pode conversar ali com a gente. E a gente também tem um dos anúncios que a cantora Maria Marçal, uma das maiores cantoras ali da nossa geração, vai estar aqui no dia 5 de maio. Maria Marçal é top demais. É uma voz que, meu Deus do céu, hein? Pois é, a gente vai ver tudo isso. O acampamento Shine tá chegando também nos dias 9 a 12 de maio. As inscrições já estão abertas. Podem ser feitas através do nosso aplicativo da Lagoinha. Você, mulher, não pode perder de jeito nenhum. Vai ser um tempo maravilhoso de empoderamento feminino verdadeiro. A palavra de Deus sendo pregada para fazer com que você, mulher, encontre a sua identidade de Deus. Com certeza. Quem você nasceu para ser. Com certeza o acampamento do Shine vai ser maravilhoso. Vai ser. A gente veio aqui também gente de Brasília, gente do Espírito Santo, de Buenos Aires. Gente, vai ser incrível. A gente já tá aqui nos últimos segundos para tudo aquilo que a gente vai viver no nosso batismo, na nossa palavra. O pastor Vitor Hugo vai trazer uma palavra incrível. O nosso batismo está chegando. E você está convidado para fazer parte disso com a gente. Se ajeita na cadeira aí. Vamos embora, galera. Imaginar o que Deus tem pra que a igreja é edificada. E a terceira e mais gostosa é que o inferno é envergonhado. Então vamos fazer festa! Oh, oh, oh. Glória a Deus, vamos aplaudir mais forte o Senhor, Lagoinha. Glória a Deus, aleluia. Quem está feliz essa noite abençoada? É noite de batismo, aleluia. Glória a Deus. Cumprimento umas 4, 5 pessoas que estão do teu lado e diga: é noite de nascer de novo. Vamos chamar aqui no altar, glória a Deus, cada um, crianças, pré-adolescentes, adolescentes, jovens, adultos, melhores idades sendo batizados. Aplauda o Senhor por essa bênção. Vem todo mundo aqui, ó, o máximo aqui, ó, no cantinho, vem cá. Vamos celebrar cada um, vem, vem, vem. Eu também na minha infância tive o entendimento da vida de Cristo, fui batizado nas águas, batizado com o Espírito Santo, nós cremos, aleluia. Vamos celebrar nosso Deus enquanto eles chegam. Quem nós vamos cantar, Samu, que quando eles vêm? Porque é muita gente hoje. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vem, vem, vem. Vamos. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Cada um nessa noite, vamos cantar, Lagoinha, vamos celebrar. Vai lá pro cantinho, gente, vai dar. Glória a Deus, tá nem cabelo, ó, vem, vem, vem. Me libertou. Aleluia. Porque estava meu interior. Tempo de vida, de salvação, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Senhor. Obrigado, Jesus, por cada vida transformada. Mas teu perdão me encontrou. Aleluia! Tua voz falou e a morte derrotou. Glorioso dia, teu sangue me escapou. Vamos cantar, Lagoinha! Tua voz todo mundo aqui nesse altar, nós cremos que o batismo, essa é a realidade de vida, glória a Deus. É, nós temos esse entendimento que morremos para nós mesmos e passamos a viver a vida de Cristo. Com Ele nós morremos. O apóstolo Paulo nos mostra, com Ele nós somos sepultados, com Ele nós somos ressuscitados, e com Ele agora nós estamos assentados nos lugares celestiais, acima de todo principado, potestade, poder e domínio. E Ele deixou claro: aquele que o confessar diante dos homens, Ele os confessará diante do Senhor. É dia de celebrar, é dia de pisar na cabeça do diabo e falar: eu sou livre no Senhor, amém? Então nós vamos fazer a nossa confissão pública de fé diante de cada um aqui. Então pode virar para a igreja, pode virar para toda a igreja. Online nós somos milhares e milhares de pessoas que estão aqui. A gente fala assim, ó, vocês vão morrer hoje, mas vão ressuscitar também. Então cada um que está aqui nesse altar, você crê no Senhor Jesus Cristo como seu único e suficiente Senhor e Salvador? Sim ou não? Conforme a sua pública profissão de fé, você será batizado hoje. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém, amém. Aplauda o Senhor, vamos celebrar, Lagoinha, vamos celebrar. declarar o batismo. Vamos, vamos, vamos. Ele vem! Aleluia. Queremos a sua presença, desejamos a sua presença. E vamos clamar até o Senhor se manifestar a nós. Precioso Jesus, aos teus pés aqui estou. o nome de Jesus nesse lugar. Aleluia. Aleluia. Levante suas mãos, queridos. Levante as suas mãos. Contemple a presença do Senhor. Vamos adorá-lo. meu desejo é te conhecer, Jesus. Abraste meu coração e os meus medos fugirão. O teu toque é tudo que eu quero. Tem ciúmes de mim, o seu amor é como um furacão e eu me rendo ao vento de sua misericórdia. Minhas aflições, eu só vi a glória, percebo quão maravilhoso Ele é e o quanto Ele me quer. Oh, Ele me amou, oh, Ele me ama, Ele me ama. Seus filhos sendo batizados, marido e esposa, teu amor nos alcançou no nosso lamaçal, oh, teu amor nos alcançou em meio ao caos. Obrigado, Senhor, por tão grande amor. Abra seus lábios e agradeça por tão grande amor. Agradeça, não pare de agradecer. Lembre-se de onde Ele te tirou, lembre-se dos pecados, da dor, da depressão, da angústia. Ele é fiel e poderoso. Nós poderíamos estar mortos, nós poderíamos estar perdidos, mas Ele nos alcança, Ele nos transforma, Ele muda a nossa vida. Ele é Deus de milagres. Não pare de agradecer. Ele que sara, Ele que liberta, Ele que muda a nossa história, Ele que abre os céus e nos batiza com Deus Santo Espírito. Oh, vamos agora, erga suas mãos e agradeça a Ele. Oh, agradeça a Ele, poderoso. Oh, não há ninguém maior, não há ninguém igual, ninguém se compara a Ti. Vamos liberar palavras de adoração a Ele. Ele venceu a morte, Ele venceu, Ele é poderoso para sempre. Deus poderoso, poderoso. Vamos, não pare, não pare. O Espírito de Deus se move nesse lugar. Ele abre portas, Ele abre caminhos, Ele quebra cadeias, correntes, maldições. Médico dos médicos, médico dos médicos, médico dos médicos, que sara do topo da cabeça à planta dos pés, que abre os nossos olhos espirituais, que nos traz vida e vida plena, vida em abundância. Somos Sua herança, Ele é nosso galardão, Seu olhar de graça nos ampara, essa graça é o oceano, estamos. Vai! O céu se une à terra com um beijo apaixonado. Meu coração dispara em meu peito. Oh! Não veio tempo pra perder. Oh! Quando penso que Ele me ama, somos alcançados por esse amor. nosso Deus e dá brados de louvor a Ele nessa noite. Espírito Santo, Tu és bem-vindo. Não pare de aplaudir e exaltá-lo. Oh morte, onde está a sua vitória? O Rei ressuscitou. Ele vive para sempre. Ele nos resgatou. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor. Oh. Você pode erguer suas mãos e nós vamos orar por Israel nesse momento. Dias de ataque, dias de bombardeios, dias de conflitos ali. Mas nós vemos como um pedaço de terra que Deus escolheu, um povo que Deus escolheu. Não importa o tamanho do ódio satânico infernal, quando Deus coloca a sua mão, nada pode deter. Quando Deus coloca a sua mão, nada pode parar. E eu tenho uma palavra para você: Deus colocou a mão dele na tua vida, Deus colocou a mão dele sobre você. As mãos de Deus, o poder de Deus está sobre você, e nada vai atingir. Podem cair 1000 ao teu lado, a palavra é clara, 10.000 à tua direita, mas você não será atingido. Quem querer dar um brado de louvor a Ele. Mas nós oramos agora, diga comigo: Jerusalém, você pertence a Deus. Terra do Rei, nossa terra, onde o nosso Senhor Jesus voltará e fisicamente pisará e entrará por aqueles portões, e toda a terra vai declarar que só o Senhor Jesus é o Senhor. Paz em Jerusalém, paz em Israel, em todos os seus muros e o seu povo, em nome de Jesus. Quem crê nisso, aplauda o nosso Deus. Nós declaramos, oramos e abençoamos. Segundo a palavra do Senhor, nós vamos tomar da ceia do Senhor Jesus. Na noite que Jesus foi traído, Ele estava sentado com seus discípulos. Não há uma pessoa aqui que nunca foi traída de alguma forma. A diferença é ser traído sem Jesus e ser traído com Jesus. Com Jesus há perdão, com Jesus há esperança, com Jesus há recomeço. Com Jesus a nova vida. Eu posso ouvir um amém aqui nessa noite? Se você por alguma razão não recebeu do cálice, do pão, é só levantar a sua mão, manter ela erguida, que os diáconos vão até você. Mantenha a sua mão erguida. Online agora, nós somos mais de 33.000 pontos online agora. Onde você estiver online, digite o nome da sua cidade, do lugar onde você está no Brasil, qualquer lugar do mundo. Nós queremos no favor e na misericórdia de Deus sobre você. Na sua casa, tome um pedaço de pão, do biscoito, onde você estiver agora online, o suco da fruta que foi amassada. Nós vamos juntos, somos dezenas de milhares de pessoas aqui agora. Vamos juntos tomar da ceia do Senhor, nos lembrando e anunciando a morte de Jesus, até que Ele venha, em nome de Jesus. Se você está aqui no auditório, abra esse plástico transparente. Jesus, tomando da ceia com os discípulos, Ele tomou o pão, Ele o partiu e disse: esse é o meu corpo que é dado por vós. Fazer isso todas as vezes em memória de mim. Feche os seus olhos e procure pelo Espírito Santo mais e mais trazer a sua memória. Ele se fez pecado. Cada flagelo, cada açoite, nós estamos aqui dizendo: Senhor, cada açoite que o Senhor sofreu foi por mim. Cada açoite, cada humilhação foi por mim, por nós. Eu e você hoje temos acesso, liberdade e autoridade, porque Ele se fez pecado, maldição em nós. Ao comer do pão, nós estamos declarando que nenhuma maldição que acompanha a nossa família estará na nossa vida. Ao comer do pão, nós estamos dizendo que nele Nós fomos sarados de toda enfermidade, toda ordem de doença que acompanha a nossa família, que já acompanhou de geração em geração. Em você nós estamos declarando: acabou. É um novo tempo, é o tempo da libertação, é o tempo do novo de Deus, é um novo de Deus na sua vida. Juntos comamos do pão, nos lembrando da morte de Jesus. Pode abrir o cálice agora. Tem esse plásticozinho prata ou roxo. Você que está no auditório, você que está online com a gente, muita calma, tome um suco, tome uma fruta que foi amassada. Jesus, ele tomou o vinho, dizendo: esse é o cálice da nova aliança no meu sangue, faça isso todas as vezes em memória de mim. O sangue é a remissão de todos os nossos pecados. Quando Deus olha para nós, Ele vê o sangue de Jesus. Eu posso ouvir um amém? Quando Deus olha para nós, não é o nosso mérito, não é nosso dom, nosso talento, é o sangue de Jesus que está sobre nós. Ele nos vê a partir do sangue de Jesus. E ao tomar do sangue, nós estamos dizendo: eu sou livre, eu sou livre. Não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Aqui agora, online, onde você estiver, juntos tomemos do cálice e anunciemos a morte do Senhor até que Ele venha. Ele me amou, oh, Ele me ama, Ele me amou. Vamos adorar. Vamos adorar, agradecê-lo. Oh, Ele me amou. Oh, Deus maravilhoso, Deus maravilhoso, Deus maravilhoso. Vamos erguer nossas mãos e agradecer. Diga: eu sou livre, eu sou livre. Nada além do sangue de Jesus. Vamos erguer as mãos e dizer: eu sou livre, eu sou livre. Ele quebra cadeias, Ele quebra grilhões, Ele quebra correntes, Ele abre gaiolas, prisões, cadeias, labrados de louvor a Ele. Aleluia! Bata na mão de uns 5 do teu lado e fala: vai para cima, meu filho. Fala para ele: viva tudo que Deus tem para você. Quem crê nisso, dá mais um brado de louvor ao Senhor. Você pode se assentar. Esse é o nosso terceiro culto nesse domingo. Tivemos 2 cultos maravilhosos pela manhã. Quem está online, digita aí agora, escreve o nome da sua cidade, o país, o lugar onde você está, o nome da sua igreja. Escreva aí conosco. Vamos aplaudir mais uma vez quem está online com a gente. Vai compartilhando, escreva. Nós queremos o favor de Deus sobre a sua vida. Quem nos visita hoje, deixa eu ver você, levanta a sua mão, você que nos visita, deixa eu ver aqui, vamos aplaudir quem está nos visitando aqui hoje. Deus abençoe você, prazer receber você, que você seja cheio do Espírito Santo de Deus, aleluia. Vamos acompanhar um pouco mais daquilo que o Senhor tem feito por toda a terra, pela misericórdia dEle, em nome de Jesus. Faz 65 anos que Cuba sofre com a escassez. Hoje o país atravessa uma de suas piores crises. A dura realidade, imposta pelo regime comunista, espalha fome e miséria em toda a nação. Famílias não têm sequer energia elétrica. Moradores sofrem com a falta de remédios básicos. A inflação é absurdamente alta. O grito em protestos por todas as ruas do país é liberdade e dignidade. Uma frase que resume o desespero cubano. Atenta às necessidades de todas as nações e dirigida pelo Espírito Santo, nossa igreja estende os braços e, a partir de agora, Lagoinha Cuba é uma realidade. Já somos 3 igrejas e 7 GCs. É através desses locais que temos levado a palavra de Deus e a ajuda humanitária para um povo extremamente carente de fé e dignidade. Em 2024, ano da compaixão, a sua fidelidade a Deus tem transformado milhares de vidas além da Flórida. A Lagoinha está em Cuba e você, Lagoinha Orlando, faz parte disso. Meu Deus, quem faz parte disso aplaude, quem faz parte disso faz barulho. Cadê o povo pentecostal cheio do Espírito Santo, que faz parte de uma igreja que está avançando, alcançando, pregando o Evangelho? Quem está feliz em estar aqui, meu irmão? Dá um glória a Deus bem alto. Cadê? Cadê você? There you are, my God, my God, my God. So good, estamos aqui para entregar o nosso melhor, semear com alegria, fazer parte da visão do reino, daquilo que Deus está realizando, daquilo que Ele está fazendo. E é com alegria que nós damos o nosso melhor, porque Deus ama quem dá, e quem dá com alegria. Meu irmão, vamos aplaudir, todo mundo foi batizado hoje, meu Deus. Vamos celebrar, faz barulho de verdade, quantas famílias... Quantas pessoas, faz barulho, Lagoinha, vamos celebrar, grita, dá glória a Deus. Meu Deus, meu Deus. Essa semana eu estou dando aula de dons espirituais no Carisma. E quando chegou na lista, tem um carismático aqui, meu pai. E aí quando chegou no dom da fé, eu dei um exemplo para eles. Eu falei: gente, o nosso pastor é alguém que tem fé. Meu Deus, eu nunca vi alguém desse jeito. Ele lança o desafio, e aí eu penso: vamos fazer o budget. Ele pensa: não, vamos lá tomar posse, que é o que Deus tem pra gente. Meu irmão, essa igreja é lotada, todo mundo batizado, porque você faz parte de uma igreja que tem fé, que tem coragem, que tem ousadia, uma igreja que acredita no poder do Evangelho, uma igreja que se entrega sem reserva, uma igreja que está aqui se doando, se entregando. Porque, meu irmão, vai chegar o dia que nós vamos prestar contas para o Senhor, e Ele vai olhar para você e falar: foi filho bom, servo e fiel, eu vi o que você fez, pode entrar e aproveitar de tudo que eu preparei para você. Meu irmão, é agora. O momento é agora, o momento de semear é agora, o momento de plantar é agora, o momento de usar os dons, de ter fé, de ter coragem, de não medir esforços, é agora. É agora, eu não sei você, mas o dia que a gente partir, eu quero que quem pegar o microfone para falar naquele dia, eu falar assim: olha, o Léo foi uma pessoa que acreditou, que semeou, que lutou, que entregou. Meu irmão, é agora, é agora. Hoje é o momento que você tem para entregar o seu melhor louvor, teu melhor canto, teu melhor coração, tua melhor atitude, tua melhor oferta. Agora é o momento. Meu irmão, entregar é uma questão de fé. Entregar é questão de confiança. Na Bíblia, quando nós vemos o Senhor falando para entregar o primeiro animalzinho que nascia, a primícia, a primeira parte, quando eles pegavam aquele primeiro animal, eles não sabiam se aquele animal ia dar outros filhotes. Então não é que eles entregavam uma parte de vários que eles tinham, não. Eles entregavam aquela primeira parte sem saber se teria mais, mas eles tinham confiança em fé, que se Deus deu o primeiro, Deus dá o segundo, Deus dá o terceiro, Deus dá o quarto, Deus dá o quinto, Deus dá o sexto. Se Deus começou a obra, Ele termina. Se Deus mandou arrumar as malas e sair da parentela, é Ele que assina o documento, é Ele que abre a porta, é Ele que entrega, é Ele que abençoa. Quando Deus dá o direcionamento, é Ele que conclui. Eles sabiam que Deus é o alfa, Deus é o ômega. Se Ele direciona, Ele sustenta. Se começa no sobrenatural, é o sobrenatural que mantém. Se começa debaixo de uma palavra de Deus, é a palavra de Deus que abre as portas, é a palavra de Deus que rompe. Meu irmão, entregar é uma questão de fé. E para te inspirar, essa semana um jovem mandou uma mensagem. Eu até vi ele no começo do culto. Cadê o Felipe? Cadê? Você está aqui no culto, meu irmão? Cadê? Olha lá o santo lá atrás, ó. Tava sem casa, morando no carro, e tinha $100 no bolso que a irmã dele deu para ele. E aí ele veio no culto. Pegou o pessoal do carona para vir servir no culto, presta atenção. Veio no culto, teve um momento da oferta, e ele sentiu que ele tinha que entregar os $100, tudo que ele tinha para comer, morando no carro. E ele entregou, semeou. No dia seguinte, ele mandou uma mensagem e falou: Pastor Léo, estou aqui te mandando uma mensagem para te contar da experiência que eu vou viver com Deus. Aí ele explicou: estou sem casa, estou morando no carro, tinha $100 no bolso que a minha irmã me deu, e era o dinheiro que eu tinha para comer, mas eu senti que eu tinha que semear. Pastor, eu não estou pedindo ajuda, não estou pedindo para fazer nada. Eu estou te ligando para você me falar como é que eu oro para eu viver uma experiência com Deus. É, vai fingindo que você não está entendendo, finge, finge. E aí ele entregou, eu falei: meu irmão, você já vai agradecer que onde você semeou, você vai colher. É impossível, impossível buscar ao Senhor e sair de mãos vazias, porque Hebreus 11:6 diz: sem fé é impossível agradar a Deus, mas todo aquele que se aproxima precisa crer que Ele é galardoador de todo aquele que busca. Você buscou, você entregou, você vai colher. Aí eu falei: Senhor, Ele falou para não fazer nada, mas meu Deus, como é que não faz nada? Falei: 24 horas, Deus, para o Senhor fazer alguma coisa. E ele agradecendo. Depois mandei mensagem para ele: como é que você está, pastor? Estou vivendo o melhor momento da minha vida. Estou dormindo no carro, mas Deus está falando comigo, está ministrando sobre mim. Eu estou agradecendo porque Deus é muito fiel, Deus é maravilhoso, não reclamou nada. Aí eu mandei o nome dele num grupo que a gente tem dos voluntários que servem aqui. Falei: ó, aconteceu isso aqui, que Deus tocar no coração de vocês. Uma mulher pegou o telefone, começou a ligar, achou um quarto para ele dormir. Outro pegou um telefone, deu um trabalho para ele. O outro mandou $200, o outro mandou $100, o outro mandou $50. Ele chegou na semana chorando, falando: pastor, deixa eu te contar o que aconteceu. Começou a dar o testemunho de tudo que Deus estava fazendo na vida dele. E aí ele falou assim: pastor, presta atenção agora. Eu sabia que eu tinha $100 no bolso para comer, mas se eu comesse os $100, eu ia passar fome. Yeah. Meu irmão, se você tentar usar o que Deus te deu para suprir a tua necessidade, vai faltar. Mas se você semear, my God, my God, my God. Se você semear, meu irmão, existe um Deus da seara, o Deus da colheita. Existe um Deus que manda chuvas de outono sobre toda a semente plantada. Existe um Deus que não deixa o justo mendigar o pão. Existe um Deus que não deixa o justo desamparado. Existe um Deus que, quando você semeia, Ele devolve para você abundantemente mais daquilo que você pode pedir, pensar ou imaginar. Meu irmão, a gente não está aqui brincando de ser igreja, não está aqui brincando de ser Lagoinha. Nós temos um Deus, Jeová Jirê, o provedor. Nós temos um Deus que abre e ninguém fecha, um Deus que não libera um decreto sobre a tua vida. Não tem demônio, capeta, potestade. Quando você tem uma palavra, dá um passo em fé, dá um passo crendo, porque você tem um Deus que vai trazer à existência o que você está clamando, pedindo e chorando ao Senhor. Pastor, não tenho nada. Ainda que plantem chorando, voltarão com alegria nos seus olhos, com a colheita que eles têm. Meu irmão, você tem um Deus que honra a tua fidelidade. Por isso hoje você vai semear o teu melhor, você vai entregar o teu melhor. E meu irmão, o próximo vai ser você dando seu testemunho do que Deus fez na sua vida. Pastor, como é que eu semeio? Nós vamos colocar na tela. Você vai entregar, meu irmão, através do Zelle, do Pix, do Cash App, do PayPal. Você que está online, você pode entregar através do Pix. Você quer usar o seu cartão, você vai levantar sua mão bem alta. Os diáconos vão até você com a maquininha. Você vai entregar, eu vou orar pela tua semente agora. E o que Deus colocou no seu coração, você vai semear. E o teu milagre vai acontecer. Pai, eu abençoo a semente de cada um. Abençoo o que cada um está plantando, o passo de fé que cada um está dando. O Senhor é o Deus que supre necessidade. O Senhor é o Deus que move o sobrenatural, o Senhor é Deus que traz a existência, o Senhor é Deus que realiza. Deus, toda semente sendo plantada agora frutificará, toda semente lançada agora abrirá portas, trará existência, aquilo que eles estão pedindo. Toda semente agora vai trazer para eles, Senhor, a resposta, a provisão e o sobrenatural. Nós abençoamos em nome de Jesus. Quem crê diz amém. Quem quer usar o cartão, levanta a mão bem alto. Isso, segura a mão lá em cima, isso. Fala igual o Vitor Hugo, inteligente. Segura a mão lá em cima, até um diácono chegar até você. Lance o teu melhor, e quando Deus fizer um milagre, volte aqui para compartilhar o que Deus fez. Chegarão, as tempestades começarão, eu continuarei a crer que o nosso Deus é soberano. Cadeias que não se quebrarão, sementes que não germinarão, eu continuarei a crer que o nosso Deus é soberano. As tempestades começarão, eu continuarei a crer que o nosso Deus é soberano. Cadeias que não se quebrarão, sementes que não germinarão, continuarei, creio que o nosso Deus é soberano. Ainda estou de pé, ainda eu cantarei, que o meu socorro vem do meu Senhor. Não se abalou minha fé, nele eu confiarei. A última palavra vem dele. Cadeias que não se quebraram, sementes isso, vamos cantar isso bem alto. Ele está no controle de todas as coisas. Ei! O Deus que pode tudo está no controle de tudo. O Deus que pode tudo está no controle. Não se abalou minha fé, nele eu confiarei. Vamos! A última palavra vem dele. Eu ainda estou de pé, ainda eu cantarei. Que o meu socorro vem do céu, o meu socorro vem do Senhor. Não se abalou minha fé, nele eu confiarei. Diagnósticos ou por notícias ruins, porque nós sabemos que a última palavra vem da boca do nosso Deus. Aleluia, aleluia. Como eu gosto dessa música, queridos, como eu gosto. Você pode se assentar, vamos aos nossos avisos. Seja muito bem-vindo ao nosso Lake News. Hoje estamos aqui no Hollywood Studios e te convidamos a ouvir os nossos avisos da semana. Convido você para prestar bastante atenção aos nossos recados. Para mais informações, vocês podem acessar os QR Codes aqui nas laterais ou passar no balcão do Welcome no final do culto. If your native language is English, know that we have a simultaneous translation service. Look for one of our volunteers and ask for help to access this convenience. Amigo, estou aqui para te falar que o We Care, nosso Ministério de Ação Social da Lagoinha, está preparando mais um Super Moms Drive para as nossas mamães solas aqui da igreja. Se você é manicure, cabeleireiro, trabalha na área da beleza, está super convidado a vir servir com a gente, com seu talento. Esse recado é para você que quer participar do nosso Ministério de Coral da Lagoinha. Venha fazer parte desse time que canta, encanta e emociona. Temos ensaios todas as segundas-feiras, 7h30 da noite, aqui na nossa igreja. Venha aprender sobre a batalha espiritual da vida do cristão. Nas quartas-feiras estamos tendo aqui na nossa igreja uma mentoria sobre intercessão. Basta você vir, é gratuito, não precisa escrever e você será muito bem recebido. Nesse próximo sábado, dia 20 de abril, o We Care, nosso Ministério de Ação Social da Lagoinha, está promovendo um evangelismo de rua, onde nós vamos se encontrar aqui na nossa igreja, às 6 horas da tarde, e vamos para o centro de Orlando levar o amor de Jesus para os moradores de rua. Se você quiser fazer parte disso com a gente, se inscreva. Você que já é membro ou deseja ser, já participou do nosso Café de Novos Membros? Ainda não? Essa é a sua chance. Dia 27 de abril, às 9h30 da manhã, no sábado. Venha fazer parte dessa confraternização e conhecer um pouco mais da visão da nossa igreja. Essa aqui você não pode perder, já anota aí na sua agenda. No dia 5 de maio, domingo, nós vamos receber uma das vozes mais potentes da nova geração do Brasil, Maria Marçal. Baixe agora o aplicativo da nossa igreja e fique por dentro de todas as novidades em todos os nossos ministérios. Disponível para Google Play e App Store. O Shine, nosso Ministério de Mulheres aqui da Lagoinha, está vindo com um acampamento imperdível nos dias 9 a 12 de maio. Você não pode ficar de fora, as inscrições já estão abertas e você pode se inscrever através do nosso aplicativo. Corra e faça a sua inscrição. Cantaremos para sempre, amém. E os anjos clamam, santo. Mas não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, alma, para que experimenteis qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Eu comecei a achar coisas para ser grata. Even if I couldn't be specific, I'd say thank you for the circumstance. Mesmo se eu não podia às vezes achar coisa específica, eu falava: Deus, obrigada por essa circunstância. I trust you, you're doing something. Eu confio em você, você está fazendo algo. Tem que ser o chão para os nossos filhos, porque eles têm que crescer é daqui para cima. Não é passar pelo que você passou, você já passou. Eles não precisam passar por isso de novo. E a Lagoinha não para. Calma aí que temos mais novidades para você. Olá, meu querido, minha querida, em toda a nossa Lagoinha Global, que Deus abençoe você. Você sabia que nós somos centenas de milhares de membros na Lagoinha Global? Que no final de semana nós estamos tocando centenas de milhares de pessoas em todos os nossos cultos, como membros da igreja, bendito seja o nome do Senhor por isso. Eu quero te encorajar a baixar o aplicativo da Lagoinha no seu telefone e ter o seu cadastro de membro em toda a Lagoinha Global. Eu quero te encorajar a atualizar o seu cadastro de membro. Você mudou de endereço, mudou de telefone, né? Você casou, acrescentou um sobrenome aí no seu nome, é muito importante. Toda a nossa equipe, Tamo Junto Lagoinha, está disponível para ajudar você no seu cadastro de membro, recadastramento, atualização, para que todos nós estejamos juntos. É muito importante para a sua igreja, é muito importante para toda a Lagoinha Global e é muito importante para mim saber onde você está, onde você tem frequentado a Lagoinha. Eu quero estar perto de você também. Então, baixe o aplicativo do Lagoinha, seja cadastrado como membro da nossa igreja e vamos juntos conectar mais e mais e cumprir a nossa missão nesse ano da compaixão. Jesus te abençoe. Vamos para cima, Lagoinha! Eu vim com uma dor muito grande no meu coração, assim, pensando que Deus não ia me perdoar, que eu não era perfeito. E graças a Deus que eu não sou perfeito, porque assim eu dou espaço para que Deus possa fazer a obra no meu coração. Teve um corredor aqui, hoje de manhã, no domingo, e quando eu estava passando, uma moça tocou no meu coração e falou: "Você já foi perdoado." Foi ser tomado assim pelo Espírito Santo e sentir o poder de Deus como eu nunca senti antes. Eu sempre ouvi falar de pessoas tendo experiências extraordinárias com Deus e eu sempre vivi no meio cristão, mas quando eu realmente consegui aproveitar da presença de Deus, perceber a presença de Deus, saborear a presença de Deus, transformou a minha vida por completo. Quando eu fui no acampamento do Legacy e a minha vida foi completamente mudada, eu me batizei e eu consegui chegar cada vez mais perto, criar mais intimidade com Jesus e foi realmente uma coisa que mudou a minha vida. Porque nós não somos mais dominados pelo pecado, nós não somos mais pousada de demônios, ainda que tenhamos uma natureza carnal, fraquezas, desafios, tentações. Hoje é o Espírito Santo quem domina as nossas vidas e é a presença dele que nos guia. Jesus, que ruja o leão. nossa igreja nas nossas redes sociais. Lá temos conteúdos exclusivos. No TikTok, Lagoinha Orlando, Instagram, Lagoinha Orlando Church e YouTube, Lagoinha USA. Para mais informações de tudo que falamos aqui, acesse os QR Codes aqui das laterais ou vá até o balcão do Welcome no final do culto. Fique ligado para o horário dos nossos encontros. Na segunda-feira, nós temos o nosso rebroadcasting às 7 horas da noite, que é uma reprise do nosso culto de domingo. Já na terça-feira, culto Hope, às 10 da manhã e 8 horas da noite. Quarta-feira, te esperamos aqui, às 8 horas da noite, para o nosso culto Fé. E na quinta-feira, nós temos o culto Compacto, às 7 horas da noite, exclusivo para o online. Na sexta-feira, 8 horas da noite, te esperamos aqui, jovem, no Legacy. E para você, adolescente, te esperamos no sábado, 7 horas da noite, no Rocket. E no domingo, nós temos 3 encontros, 9h30 da manhã, meio-dia e às 7 horas da noite. Lagoinha Orlando Church. Bem-vindo ao novo. Você pode aplaudir Jesus por tantas bênçãos, quantas coisas o Senhor tem feito. Aleluia. Fique em pé no seu lugar mais uma vez, se você puder ficar em pé. Olha para quem está do teu lado e diga para ele, você está no lugar certo, na hora certa, com as pessoas certas. Diga para ele, quando esse culto terminar, seu cálice vai transbordar. Glória ao nosso Deus. Quem tem motivos para agradecer ao Senhor nessa noite? Muitas coisas vão acontecer aqui hoje. Foi Deus que preparou esse culto. Uma coisa é quando a gente prepara alguma coisa, outra coisa é quando Deus move tudo. Então você está no lugar certo essa noite. Não deixe nada tirar a sua atenção, seu foco daquilo que Deus quer fazer na sua vida. Amém? Ele é um amigo, um conselheiro, sabe de coisas da minha vida que você não sabe. É um servo do Senhor Jesus, ama a igreja do Senhor Jesus. Ele poderia viver uma outra forma de vida, mas ele enterra a vida dele no chamado. Ele enterra a vida dele completamente no seu propósito. E nós vamos celebrar muito a vida dele hoje e orar para que mais e mais Deus use toda a sua casa com sabedoria, favor. Vamos receber aqui o pastor Vitor Hugo, em nome de Jesus, que a gente ama, amamos tanto, né? Estenda as suas mãos aqui, vamos orar. Pai, muito obrigado pela vida do nosso irmão, amigo, profeta, pastor Vitor Hugo, toda a sua casa, seu legado. Pai, nós queremos ouvir tua voz, por isso estamos aqui. Ansiamos, Pai, por ti, pela tua palavra, que muda nosso caráter, nossos corações, nossa intenção da vida. Fala conosco essa noite. Abra os nossos olhos espirituais, que em todo tempo flua o rio de águas vivas do Senhor aqui nesse lugar, online, pela televisão, onde cada um estiver. Nós cremos nisso, erguemos nossas mãos, nosso coração. Eis-nos aqui, Senhor. Fala conosco. Usa teu filho, em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus te abençoe, meu lindo. Aleluia! Dá um glória a Deus aí! Não, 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 não. Você tem brasileiro aí? Eu gosto como o pastor Leo fala em português. Estar aqui em Lagoinha, comendo coxinha. Tem brasileiro aqui? Eu sempre falo que existem 2 tipos de crente: o que espera milagre e o que provoca. Tem muita resposta, muito milagre que não ha chegado na tua vida, não porque Deus não liberou, sino porque você não provocou. Deus não responde perguntas, Ele responde respostas. Então cutuca que está de tu lado e fala: hoje você vai gritar, hoje você vai adorar, hoje você vai levantar suas mãos e gritar glória a Deus, gritar aleluia. Eu só quero perguntar: quem hoje vai embora com um milagre, com a vitória na sua mão? Levanta a sua mão, dá um grito de glória aí! Aleluia! Pode se assentar, que alegria estar aqui. Quero agradecer ao Senhor por a vida do pastor André, da pastora Cássia. Cheguei na semana do aniversário. Jesus amado, que coisa linda! Não vou falar quantos anos, mas o importante é que o espírito é jovem. Amém. Estou muito feliz de ver cada pastor, cada pastora. Eu estava falando com minha esposa agora Le falei, amor, eu sinto que Deus vai fazer algo especial hoje. Não por minha causa, sino porque não estava nos planos. Cada vez que Deus muda minha rota, cada vez que Deus muda minha programação, Ele manifesta uma glória diferente. E te quero informar para você começar a se animar, que Ele é alfa, Ele é também ômega, Ele é princípio, mas também é fim. Ele é Deus de pacto, Ele é Deus de luzes, Ele é âncora de tu alma, Ele é estrela da manhã, Ele é o sol da justiça. Ele é, Ele foi, Ele será, Ele vive, Ele reina. Alguém deveria gritar glória a Deus. Lagoinha, Deus não olha para cima. Deus não olha para cima. Deus não olha para frente. Deus só olha para baixo. Ele não olha para cima porque não tem nada em cima dele. Ele não olha para frente porque não tem nada igual a ele. E te vou falar algo lindo para você gritar: esse mesmo Deus está aqui. Não, eu não falei Shakira, não falei Neymar, não falei Messi. Eu falei, esse Deus está aqui. Tem algum adorador que grita, que glorifica, que grita? Só quem vai pegar um milagre, fica em pé, dá uma glória a Deus. Aleluia. Eu prometo terminar antes de meia-noite. Porque tenho que pegar um voo, tenho que estar 5 da manhã no aeroporto, vou para México. Para Deus enviar poder em México também. Quero enviar um abraço também, que lindo, quantas pessoas conectadas na internet. Milhares de pessoas conectadas na internet. Você que está na internet, um grande abraço de aqui, de Lagoinha, Orlando. Com essa motivação, procure na sua Bíblia. Vou pregar junto com meus amigos aqui. Tão cansadinho. E magrinho, Jesus. Vou pegar eles hoje. Procure na sua Bíblia, livro de Juízes. Eu não sei falar de Juízes. Juízes, capítulo 6. Versículo 9 a versículo 12. A palavra do Senhor fala assim: e vos livrei da mão dos egípcios e da mão de todos quantos vos oprimiam, e os expulsei de diante de vós, e a vós dei sua terra. E vos dice: eu sou o Senhor vosso Deus. Não temais a los deuses dos amorreus, em cuja terra habitais. Mas não diste ouvido a minha voz. Então o anjo do Senhor veio, assentou-se debaixo do carvalho que está em Ofra, que pertencia a Joás, a Biesrita. E Gideão, seu filho, estava malhando trigo no lagar, para salvar dos medianitas. Entonces o anjo do Senhor le apareció y le dice: o Senhor es contigo, homem valoroso. Eu quero falar hoje: você nasceu para mudar a história. Aleluia. Pode profetizar isso para alguém que está perto de você. Fala com força, com convicção. Você nasceu para mudar a história. Aleluia. Através de você, a história de tua família será transformada. Através de você, aleluia, todo o que viveu tua família historicamente vai mudar. Você nasceu para escrever algo novo. Você nasceu para provocar o que ninguém provocou. Você nasceu. Ai, alguém deveria dar um grito. Alguém deveria dar um glória. Você não nasceu para derrota. Você nasceu para mudar a história. Aleluia. o Senhor fala que o povo fez aquilo que não era bom ante os olhos de Deus. E a Bíblia fala que Deus entregou o povo em mãos de los medianitas por 7 anos. É importante falar isso porque isso nos ensina claramente que nem toda crise veio de Satanás, nem todo problema provocado por um inferno. Às vezes Satanás está em Copacabana tomando água de coco e você está culpando ele. Às vezes Satanás está em Copacabana comendo pastel de queijo com a camisa do Flamengo. Não vou brincar al Vasco porque tadinho. Diz a Bíblia que Deus permitiu o povo viver 7 anos de crise. Qual era o problema? E quando o pastor Leo começou a falar essa palavra de oferta, Deus confirmou meu coração falar esta mensagem. Qual era o problema? Que cada vez que o povo semeava, os medianitas se levantavam. O inimigo não tem interesse em atacar um homem, uma mulher que não é semeador. Não, vou falar novamente. Aleluia. O inimigo se levanta contra homens e mulheres que têm capacidade de semear. Porque quem tem simiente tem futuro. Quem tem simiente tem futuro. Quem tem simiente tem garantia do dia de manhã. Quem tem simiente muda a geografia por onde ele passa. Eu quero profetizar, se é para você, se prepara para pegar. Por onde você passar, a terra vai florescer. Por onde você passar, a terra vai florescer. Se prepara para construir celeiro novo. Vou repetir, por el amor de Deus, pega esta, porque eu estou sentindo a autoridade de Deus. O celeiro que você tem agora vai ficar pequeno. Se prepara para uma nova construção, porque Deus vai multiplicar a semente na tua mão. Aprenda uma coisa: a semente dá para colocar na tua mão, a colheita não. Não, vou falar outra vez. Eu estou todo arrepiado. A semente você pode levar na sua mão, mas a colheita vai ter que contratar carreta, vai ter que contratar equipe. Ai, Jesus, profetiza para 3 pessoas. Uma grande colheita vai acontecer na tua vida. Uma grande colheita, uma grande colheita, uma grande colheita. Eu estou sentindo poder. Ele vai multiplicar al 30, al 60, al 100 por 1, al 30, al 60, al 100. Preciso te falar esto, por el amor de Dios. Va pegando esta palabra profética. O primero que Dios va a multiplicar es todo aquello que você perdió. Pastor Vitor Hugo, me explica. A Bíblia fala que... Pastor Leo, me ajuda a falar esto en portugués, por favor, que eu gosto de su portugués. Estoy arrepiadation. A Bíblia fala que o semeador saiu a semear, mas parte da semente caiu à beira do caminho, a outra entre os espinhos, a outra entre as pedras, e a quarta semente achou a boa terra. A primeira à beira do caminho, a segunda entre os espinhos, a terceira entre as pedras, mas a quarta foi na boa terra. Minha pergunta é: das 4 sementes, quantas se perderam? Quantas se perderam? Se perderam 3. Só uma deu certo. 3 foram erradas. O que me impacta é que a primeira multiplicação foi por 30. Isso significa que a primeira multiplicação que Deus dá é 10 vezes mais do que o que você perdeu. Eu preciso profetizar. Se prepare para gritar. Se prepare para adorar. Deus vai multiplicar 10 vezes mais o que você perdeu. O que você perdeu. O que você... A segunda multiplicação foi 60. Foi 60. Isso significa 20 vezes mais o perdido. Se você não gritou até agora, agora vai ficar rouco. Porque Deus vai multiplicar 20 vezes mais o que você perdeu. E a terceira multiplicação foi 100 por 1. Por que Deus primeiro multiplica o que você perdeu? Porque mesmo que Ele te dê muito, nós temos dificuldade de esquecer o perdido. Perdão, sorry. Você pode ganhar muito, mas você não esquece o que perdeu. O que faz Deus então? Para fazer tudo novo, Ele tampa o buraco perdido. E multiplica o que perdeu. E depois multiplica 100 vezes mais. Lagoinha, se prepara para 100 vezes mais. Se prepara 100 vezes mais. 100 vezes mais. 100 vezes mais. Pega na mão de alguém e grita 100 vezes mais. 100 vezes mais. 100 vezes mais. 100 vezes mais. Eu estou sentindo poder. Eu estou sentindo poder. Ah, pastor, o Senhor está exagerando. A Bíblia fala que Isaac semeou e colheu 100 vezes mais o mesmo ano. Ei! 100 vezes mais o mesmo, o mesmo, o mesmo. Você empresário que está fazendo projeto há 5, 10 anos, te tenho uma boa notícia. Você que está comprando uma casa há 30 anos, 40 anos, 50 anos, te tenho uma boa notícia. O que você pensava que ia demorar muito, vai acontecer este ano. Não, parece que você não está acreditando. Vou falar novamente para você dar um grito que se cuide até Miami. Lo que você achava que ia demorar muito, vai acontecer este ano. Alguém pode dar um grito? O inimigo só aparecia quando o povo semeava. Y era tan impactante que ellos llegaban como garfañotos. Y para la Biblia que ellos levaban las simientes, levaban la colheita. Y para piorar, la Biblia fala que el enemigo levaba o gado, levaba as ovelhas, levaba los cabritos, levaba los jumentos, levaba los animales. El povo ficaba sin nada. Ahora, ¿qué me asusta a mí? Que a Bíblia fala que o ano seguinte eles voltavam como garfanhoto e novamente levavam rebanho, levavam o gado, levavam jumenta, levavam cabrito. Mas eu fico assustado porque eles levavam tudo, e quando voltavam no próximo ano, outra vez levavam gado, levavam rebanho. Mas pastor, por que se assusta isso? Porque se eles levavam todo, como o povo tinha outra vez? Si ellos levaban todo, ¿por qué cada vez que los voltaban el povo chía otra vez? Está preparado para reagir. Méchase un poquito, méchase un poquito. Aleluya. Está preparado para dar un gloria. Y yo no sé si está entendiendo, mas te tengo una buena noticia. Todo que un enemigo pegó, Dios va a te dar otra vez. No, aleluya. Dios va a te dar otra vez. Para cinco personas. Dios va a te dar otra vez. Él va a te dar otra vez. Él va a te dar otra vez. Él va a colocar en tu amor otra vez. Él va a colocar en tu casa otra vez. Él va a colocar en tu empresa otra vez. Él va a tocar en tu cuenta otra vez. Otra vez, otra vez, otra vez, otra vez. Por el amor de Dios, levanta tu mano, que Dios va a liberar un otra vez sobre tu vida. Un amigo fica loco porque faz todo para te detonar y te ve otra vez en el culto. O inimigo faz todo para calar tua boca, mas te vê gritando outra vez no culto. O inimigo faz todo para você desistir e voltar para Brasil, para comer pão de queijo caro para caramba, e você está aqui no culto outra vez. Vou falar bem devagar para você reagir. Aleluia. Deus vai liberar outra vez na tua vida. Jesus, aleluia. Aleluya, quien te da una vez, Él te da dos, Él te da tres, Él te da cuatro. El que abrió una puerta, abre dos puertas, abre tres puertas, abre cuatro puertas. El que prosperó una vez, prospera dos veces, prospera tres veces, prospera cuatro veces. El que te curó una vez, te cura de nuevo, otra vez, otra vez, otra vez, otra vez. Que solo quien acredita, grita con toda tu fuerza, otra vez. Voltava, o povo tinha outra vez. Então não adianta, irmão. Não adianta, você tem que entender que todo o que Deus te dá se renova. Todo o que Deus te dá se multiplica. Aleluia. Mas pastor, pegaram de mim, deixa, Deus vai te dar algo novo. Eu estou sentindo poder, deixa. Aleluia. Quando alguém fala, esquece, Deus vai te dar algo novo. Aleluya, Dios va a te dar el carro nuevo, la casa nueva, el apartamento nuevo. Jesús amado, por el amor de Dios, para de sufrir por los velios. Dios tiene algo nuevo para você. Él va a te dar otra vez, Él va a te levantar otra vez, Él va a te usar otra vez, Él va a abrir tu boca otra vez, Él te va a encher del fuego del Espíritu Santo otra vez. Aleluya. Ven casado, ven. Yo no estoy consiguiendo pregar, estoy viendo tu mente, ven. Põe a mão aqui, magrinha. Alguém me ajuda, que eles não vão ficar em pé. Que Deus está enviando uma unção nova outra vez. Sejam cheios do Espírito Santo agora. Eu estou sentindo o poder de Deus. Eu estou sentindo a unção de Deus. Aleluia. Mexe a mão de alguém e grita. Aleluia. Deus vai fazer outra vez na tua vida. Deus vai multiplicar outra vez na tua casa. Deus vai fazer algo grande. Não. Vai ser uma outra vez na tua vida. Se esta palavra é para você, porque está sentado, porque está calado, alguém deveria dar um grito. Alguém deveria dar um glória. Tua fonte é inagotável. Ai, Jesus, Ele está aqui. Se chama Espírito Santo. Eu estou sentindo uma glória. Chama a moça de rosa. Moça de... Corre, moça, corre. Corre rápido, que estou sentindo poder. Aleluia. Chama a amiga de branco, de óculo. Ela corre, pega minha mão. Aleluia. Deus vai fazer outra vez porque está assustada, porque tem medo. Ser cheia do Espírito Santo. Algo está acontecendo no mundo espiritual. Deus vai liberar uma outra vez sobre a tua vida. Com você não se vai repetir a mesma história. Você nasceu para mudar a história da sua casa. Algo está sucedendo no mundo espiritual. Deus vai te usar outra vez, profeta. Deus vai ativar tu ministério profético outra vez. Se cheia do Espírito Santo. Algo está sucedendo. Alguém deveria dar um grito de glória. Alguém deveria gritar um aleluia. Não importa quantas vezes o inimigo vir sobre você, Deus te levanta outra vez. Eu vi a pastora André, uma planta pequenina que começava a crescer muito rápido, e virava um árvore grande, um árvore que você não conseguia ver onde terminava, e as ramas se começavam a abrir, e começavam a aparecer ninho. Aí eu fiquei pensando, fui para lá, depois voltei, e o árvore de novo começou a crescer, se ramificar, e falei: Senhor, que é isso? Me falou o Senhor: é a Lagoinha de Chicago. Estou tremendo. Eu vi um prédio que estava escrito Chicago. E eu vou falar algo, aleluia. Serão milhares de hispanos. Eu estou sentindo o poder de Deus. Vem pegar minha mão. Eu estou sentindo a unção de Deus. Aleluia, aleluia. Você não veio à América, Deus te trouxe. Porque em Chicago Deus te está dando milhares de filhos. Eu estou sentindo o poder de Deus. Eu estou sentindo a unção de Deus. Dá um grito, dá um glória, dá um grito. Porque você está sentado, Lagoinha. Deixa o Espírito Santo te tocar. Deixa, vai descer tanta unção que você não vai parar de gritar, não vai parar de falar em língua. Deus está aqui. Tem barulho de avivamento. Tem barulho de avivamento. O inimigo vai desistir de você, porque cada vez que ele te derribar, vai te achar em pé outra vez. Fica em pé, João. Não, você mesmo. Faz assim. Aqui em meio. Você acredita no acto profético? Você está apanhando. Deus está amassando. Fica tranquilo. Pega assim. Pega um prédio e levanta. Absoluto número 1. Pega outro prédio. Absoluto número 2. Pega outro prédio. Absoluto número 3. Pega outro prédio. Absoluto número 4. No será só Miami, será Orlando, será Jacksonville. Deus está abriendo las puertas da Florida. Prepárate, aleluya, que acabó el tiempo de construir casa. Agora es prédio, prédio, prédio. Alguém que me ajude. Prédio, se cheio. Não se incomode se alguém de perto de você grita, chora, cai no chão. Hoje é noite de avivamento. Ah, Jesus, acá tem povo que deveria estar correndo, que deveria estar pulando, porque Deus está activando os ministérios, Deus está activando os profetas, Deus está activando os levitas, Deus está activando os adoradores. Quem vai embora cheio do Espírito Santo não fica sentado. Esse contexto es el contexto ideal, propicio para Dios activar un héroe nacional. Só Deus faz que um agricultor vire herói nacional. Está preparado para dar glória? Hoje você trabalha no anonimato, amanhã todo mundo vai te reconhecer. E se você acredita a palavra profética, pega esta palavra, porque o que Deus vai fazer na tua vida é a nível nacional. O que Deus vai fazer em tua empresa é a nível nacional. O povo está assustado. O povo já não quer semear. O povo tem medo. O povo sente que todo o que está fazendo não vale a pena, pastor. E o primeiro ponto que quero falar com você, eu estou sentindo poder, o contexto negativo não te pode fazer desistir. Pega a mão de alguém e fala: não permita que o contexto negativo te faça desistir. Agora não fala, grita: não abra mão de sua bênção, não abra mão da sua promessa, não abra mão daquilo que Deus colocou na tua família. Não abra mão. Foi difícil chegar à América, agora você não pode abrir mão. Foi difícil entrar na igreja, agora você não pode abrir mão. Foi difícil Deus colocar a empresa na tua mão, agora não pode abrir mão. Deus não te chamou para abrir mão. A palavra desistir não pode estar em teu vocabulário. O povo estava vivendo o pior momento. E eles que decidieron, en lugar de lutar, en lugar de perseverar, eles deciden morar en las cavernas, morar en las covas. O povo sai de la luz do sol para entrar na caverna. O povo sai do ar fresco para morar na caverna. O povo escolhido, o povo santo, o povo que tinha uma promessa, agora estava morando numa caverna. Satanás não precisa te tirar da igreja, só precisa colocar teu sonho, tua promessa, teu ministério em uma caverna. Me desculpa, mas eu fico nervoso. Tem crente que até está decorando sua caverna. Tem crente que está colocando ar acondicionado dentro da caverna. Tem crente que está colocando cortinas novas dentro da caverna. ¿Sabe por qué? Porque eles asumieron uma situação que Deus não mandou assumir. Eles aceitaram uma situação que Deus não mandou aceitar. Deus não te chamou para morar em caverna. Deus te chamou para conquistar. Para conquistar. Ai, eu sou... Pega a mão de alguém e grita: você é um conquistador. Todo o povo na caverna, havia um homem inconformado. Ele não tinha amigos, não tinha colega, não tinha um grupo que estava com ele. Não, ele inconformado chamado Gideão foi o único que decidiu continuar fora. Agora está preparado para gritar? Sabe o lindo da história? Que Deus não precisa de uma multidão, só precisa de um que acredite. Vou falar novamente, aleluia. Deus não precisa de milhares, Deus só precisa de um homem de fé que acredite que a história pode mudar. E eu estou sentindo que esse homem está aqui hoje, que essa mulher está aqui hoje. Tem algum inconformado aqui que possa dar um grito de glória? Que todo mundo desista, você não. Que todo mundo pare de acreditar, você não. Que todo mundo pense que a Bíblia está desfasada, você não. que todo mundo acredite que não existe milagre. Você não é um crente de caverna. Você é um crente que nasceu para mudar a história. Jesus, sai da caverna. Sai! Sabe por que é mais fácil ficar na caverna? Porque fora dela você tem que lutar. Fora dela tem que pelejar. Fora dela você tem que apertar a tecla risco. Fora dela você tem que ter disposição para perder. Mas Deus só levanta quem está fora. Vou falar novamente, se você reage. Deus só levanta quem está fora. Por isso Deus falou: Elias, o que você está fazendo aqui? Elias, o que você está fazendo aqui? Senhor, só eu fiquei. Não, meu filho, sai, vai ungir al rei da Síria. Sai, vai ungir al rei de Israel. Sai, vai ungir a Eliseu como profeta em tu lugar. Deus só usa quem está fora da caverna. Mexe na mão de alguém, fala: você vai sair hoje por el amor de Deus. Você vai sair hoje por el amor de Deus. Pega na mão de alguém, fala: tua vida financeira sai da caverna hoje. Tua vida financeira sai da caverna hoje. Fala: teu ministério sai da caverna hoje. Eu estou sentindo que Deus vai liberar uma unção de prosperidade sobre alguém que está aqui. Ficar dentro fica fácil. Por isso, quando Jesus chega ao tanque de Betesda, ele perguntou ao homem que levava 38 anos ali, ele falou: você quer ser curado? Parece uma pergunta ilógica, mas uma pergunta real. Porque ser curado significava que um homem que não trabalhou em 38 anos ia ter que trabalhar. Um homem que viveu dependendo de outro, agora vai ter que depender de si mesmo. Por isso a maioria das pessoas prefere ficar doente no tanque. Que ser curado. A maioria das pessoas prefere manter-se nessa condição. Prefere se manter pobre, prefere se manter no anonimato. Pastor, que fui machucado, eu já não quero pregar mais, não quero cantar mais. Ah, você assumiu uma caverna. Gideão não. Gideão falou: eu vou ficar acá fora. Posso perder, mas vou trabalhar. Vou sofrer, mas vou conseguir. Ai, eu estou sentindo o poder de Deus. Olha para esse crente e não fala, grita: eu vou ficar fora da caverna. Grita assim: eu vou intentar. Intenta por lo menos. Eu não quero chegar ao último dia da minha vida com a sensação que poderia haver feito e não fiz, que poderia haver ido e não fui. Intenta. Intenta. Deus não escolhe capacitado, Ele capacita a quem Ele escolhe. Intenta, mesmo que dê errado, intenta, mesmo que bata na cabeça, intenta. Mesmo que as pessoas riam de você, intenta. Mesmo que vai sofrer, vai ser difícil, intenta. Vai chegar um momento que tua história será contada. Que o contexto negativo não te faça desistir. Estou sentindo o poder. Aleluia. Você precisa quebrar. Algumas frases, como por exemplo, eu sou assim porque meu pai era. Eu sou pobre porque minha família era pobre. Eu vou me divorciar porque meu pai se divorciou. Eu vou ser diabético porque meu pai é diabético. Eu vou sofrer de coração porque meu pai é meu irmão. Essa caverna acaba hoje. Não, Jesus, aleluia. Não é Satanás que te está colocando na caverna, é você que está se escondendo. Aleluia, mas hoje você vai sair e Deus vai detonar essa caverna para você não entrar nunca mais. Aleluia. Pega a mão de dois, de três pessoas e grita: você vai conseguir, você vai conseguir, você vai conseguir. Deus vai liberar a vitória sobre tua vida. Você vai conseguir, aleluia. Quem te procura na caverna não vai te achar. Quem te procura na caverna não vai te encontrar. Deus vai te tirar de meio desse povo. Se prepara porque Deus vai passar a vassoura em tu relacionamento. Fala na Bíblia que o povo começou a criticar. O povo estava bravo porque eles queriam água e não havia água no deserto. E eles começaram a questionar a Moisés: Moisés, acaso não havia sepulcro no Egito? Não trouxiste para morir acá? O povo estava tão bravo, o povo estava tão incomodado, que Moisés falou ao Senhor: Senhor, daqui a pouco eles vão me lançar pedras. En ese momento Dios le fala así: Moisés, pasa enfrente. Moisés, pasa enfrente. No, Moisés estaba con más raiva. Moisés, pasa enfrente. En otras palabras, Moisés, quiero falar con você, mas primeiro tem que sair de meio deles. Moisés, te vou mostrar o mapa do futuro, mas primeiro você tem que sair de meio deles. Aleluia. Desculpa, te vou falar algo lindo, não sei se te vai gostar, mas Deus vai te tirar de meio do povo mediocre. Deus vai te tirar de meio do povo que não gosta de crescer, que não gosta de multiplicar. Deus vai te tirar de meio do povo que está cheio de frustrações. Moisés, dá um passo à frente. Moisés, eu não te escolhi. Corre, amiga, corre. Eu não te escolhi para estar escondido. Passa em frente, Moisés. Eu cada vez que venho aqui chamo você. Jesus, abraça o Espírito Santo. Deus está renovando tuas forças agora. Deus está te puxando dessa caverna agora. Se cheia do Espírito Santo. Toca-la, Senhor. Primeiro, que o contexto negativo não te faça desistir. Contexto negativo tem que ser motivação para a tua vida. Contexto negativo tem que ser oportunidade de Deus para você. Contexto negativo te dá a possibilidade de abrir caminho por onde ninguém passou. Contexto negativo ativa heróis. Contexto negativo te faz sobressalir desde meio das pessoas. O contexto negativo não chegou para te parar, chegou para te promover. Yo estoy sintiendo poder de Deus, aleluya. Alguien podía dar un gloria, alguien podía dar un aleluya. Gideón decide ficar afuera, maleando trigo en un lagar. En otras palabras, usando una herramienta que no era para el trigo. Porque quien tiene actitud, si no tiene la herramienta, él la inventa. Vou falar de novo. Quem tem atitude pode não ter a ferramenta certa, mas inventa uma no momento. Ai, Jesus. Aleluia. Quem tem convicção de seu chamado não para porque não tem dinheiro. Quem tem convicção de seu chamado não para, não desiste, porque o pastor André não o chamou para dar um abraço. Por el amor de Deus, quem tem atitude, pega ferramentas que são para X e la usa em Y. Eu estou sentindo o poder de Deus. Sabe o que está fazendo Deus? Está multiplicando tua capacidade. Está multiplicando tua capacidade. Ele está fazendo de você um ministro completo. Eu, quando recém cheguei ao Brasil, eu começaram a me convidar para pregar. Só que se eu falo português ruim agora, imagina antes. Aí cada vez que me convidavam, eu tinha que procurar um tradutor. Só que o tradutor, eu tinha que, gran parte da oferta que me davam, que era pouquinha, eu tinha que dar para o tradutor. O fato é que um dia eu fui a uma conferência muito grande, meu irmão. Uma das primeiras conferências grandes que eu fui. Lotado, eu tremia, meu irmão, eu estava tremendo, falei, ai Jesus. E o tradutor me falou, fica tranquilo, vai dar certo. Aí eu começo, meu irmão, começou a descer um som. Eu comecei a pregar. De repente o tradutor, pum, caiu no poder. Quando olhei para ele, estava se mexendo no chão assim, falando em língua, e eu falei, e agora? Como falam os brasileiros, eu falei, já era. Aí eu, no momento, falei, Senhor, o Espírito Santo fala todas as línguas. O Espírito Santo fala todas as línguas, Senhor, que eu possa falar e o povo entender. E eu comecei a pregar em espanhol, todo em espanhol. E o povo, amém, glória a Deus, espanhol. Todo o mundo gritando, pulando. E eu pensando, glória a Deus, eles falam em espanhol. E todo mundo gritava. Quando acabou o culto, o pastor me falou, nossa, você fala um português perfeito. Yo pregué en español, só que el Espíritu Santo fue transformando las palabras. Ah, no se está entendiendo. Tal vez vos no tenés las herramientas certas ahora, mas eso no es disculpa para no cumplir su propósito. Eso no es disculpa para no alcanzar el poder de Dios. Dios va a te capacitar. Está aquí. Segundo, Dios te escoge de lugares insignificantes para hacer algo significante. Fala ese punto para quien está perto. Dios te escoge de lugares insignificantes para hacer algo significante. Tu origen no determina tu destino. Tu origen no determina lo que Dios va a hacer en tu vida. Tu origen no va a trabar, no va a paralizar el futuro que Dios te ha preparado para você. Tu origen, yo estoy sintiendo el poder de Dios. Aleluya. Você nació en la periferia, mas va a crecer en el palacio. Yo estoy sintiendo el poder de Dios. Você nació pobre, mas você va a recibir un título de facultad. Você puede venir de una rosa de Brasil, mas acá en Orlando va a virar un mega empresario. Tu origen no determina lo que Dios va a hacer en tu vida. Aleluia. Mas pastor, eu sou pobre. Não tem problema. Pastor, nunca ninguém me deu oportunidade. Não tem problema. Pastor, não tenho tantos seguidores no Instagram. Não tem problema. Pastor, ainda não tenho meu documento. Não tem problema. Sabe qual é o problema? Quando você foca no início e para de enxergar o futuro. Estou sentindo um som de Deus. Aleluia. Aleluia. Grandes homens de Deus são gerados em geografias improváveis. Aleluia. Deus gera em el anonimato. Deus gera em lugares escondidos. Ninguém sabe, ninguém pensa, ninguém acha. Mas Moisés está nascendo em el campamento de escravos. Ninguém pensa, ninguém acha. Mas Josué está nascendo em el campamento de escravos. Ninguém pensa, ninguém acha. Mas Davi está pastoreando en el deserto las ovelhas de su pai. Ninguém pensa, ninguém acha. Mas un agricultor llamado Eliseo va a tener una dupla porción del Espíritu. Ninguém pensa, ninguém haya, mas Dios va a traer un profeta llamado Elías de un lugar totalmente desconocido. Mi hermano, tu comienzo é só um registro histórico. Aleluia. Eu estou sentindo o poder de Deus. Tem alguém que grita glória a Deus, que grita aleluia? Aleluia, aleluia. Você começou de um jeito, mas vai terminar de outro. Começou fraco, mas vai terminar forte. Começou pequeno, mas vai terminar grande. Começou sem dinheiro, mas vai acabar próspero. Começou morando numa kitchenette, mas vai terminar morando numa mansão. Começou com a bicicleta, vai chegar ao culto em helicóptero. Deus vai mudar a tua história. Aleluia. Estou sentindo o poder de Deus. Eu quando fui me casar, eu não conhecia muito a cultura do Brasil. Eu lembro que meu sogro me falou: "Oh, eu me sentiria muito ofendido que você gaste dinheiro no casamento." Eu olhei para ele e falei: "Não se preocupa, eu não quero ofender sua vida." Eu não tinha um real, irmão. Eu não tinha dinheiro. Não tinha dinheiro. E mi sogro me falou: "Lo único que você tem que pagar é um cartório." Aí eu falei: "Cartório se paga?" Só que nesse tempo era como 300 reais, algo assim. Só que eu tinha 60 reais. Esse era todo o meu capital. E não conhecia ninguém para pedir dinheiro prestado. E no cartório você não podia pagar parcelado. Aí eu saía a caminhar por el centro de Vitória, Espírito Santo. E vou caminhando e eu falava: "Senhor, faz algo. Senhor, faz um milagre. Senhor, faz algo por minha vida, Senhor. Quero me casar com a morena. Tadinha, ela me olha com um olhar como falando: eu não sei viver sem você." Aí, meu irmão, eu fui andando. Até o dia de hoje, não sei como eu parei dentro de uma lonja de mulheres chamada Marisa. E eu estava em meio da roupa de interior de mulher, ou roupa íntima. Aí estava eu, só mulheres dentro. Aí de repente veio um homem alto, de terno, gravata, moreno, e se aproxima a mim. Eu pensei: deve ser um segurança que me vai tirar daqui porque estou na lonja de mulher e só tem mulher. Só que daí vi que os seguranças estavam de boné. E ele se aproxima a mim, bem sério, e me faz assim no bolso. Meu irmão, eu saí correndo da lonja Marisa. Eu saí correndo, mas eu corri por el centro de Vitória. Corri, mas corri. Eu pensava: me van roubar, Eu havia esquecido que eu não tinha nada, mas eu corri. Eu corri, eu não tinha nada mesmo, brolha. Eu fiquei com tanto medo, eu falei: vai me roubar? Roubar quê? Não tinha nada. Quando cheguei à porta do prédio de meu sogro, coloquei a mão no bolso, 300 reais. Hoje você não pode ter, mas amanhã você vai ofertar para muitos. Vou repetir: hoje você não tem, mas a partir de amanhã você vai ser uma fonte inagotável. Hoje você não tem, mas a unção de José vai alcançar a tua vida. Hoje você não tem, mas amanhã você vai ter que contratar pessoas para trabalhar para você. Hoje você não tem, mas amanhã vai ter uma companhia, duas companhias, três companhias, quatro companhias, cinco companhias. Hoje você não tem carro, amanhã você vai ofertar carro. Hoje não tem casa, amanhã vai ofertar casa. Hoje não tem apartamento, amanhã vai ofertar apartamento. Tua origem não determina o que Deus vai fazer. Oh, Espírito Santo. Minha mãe era faxineira. Minha mãe trabalhava todo o dia fazendo faxina. E ela chegava arrebentada em casa. E nós com minha irmã esperávamos que chegara nossa mãe. Ela chegava cansada. E eu colocava, me sentava no chão, colocava a cabeça nas pernas dela. Ela começava a fazer carinho. Hasta el día de hoy tengo en mi narina un cheiro de cloro, de detergente. Só que um dia, pastora Cássia, nós éramos 6 e só tinha um pão em casa, só um pão. Aí quando acontecia isso, ou minha mãe pegava muito pão duro para colocar em água para fazer sopa. Só que esse dia também não tinha pão duro, só tinha um pão, como um pão francês. E minha mãe pegou o pão. Minha mãe era a única refeição do dia. E minha mãe o cortou em 6. De repente, uma mulher grita fora: "Oh, de casa! Oh, de casa!" Aí eu sali para ver. A mulher falou, estava com 2 crianças e estava frio. A mulher falou: "Fala com sua mãe se tem um pão que me dê." Aí minha mãe falou: "Vitor, quem é?" Eu falei: "Mãe, tem uma mulher perguntando se você tem um pão para dar a ela. Fala com ela que tenho." Eu falei: "Como assim?" Minha mãe pegou o pão, o colocou num guardanapo, saiu e se lo passou à mulher. Com meu irmão não ficamos olhando, não entendendo nada, e com fome. Aí minha mãe falou: "Vocês não são cristãos? Coloquem-se de joelho e falem o Pai Nosso." Aí nós, com minha irmã Maria Alejandra, nos colocamos de joelho e começamos: "Padre Nosso que estás no céu, santificado seja tu nome." Quando estamos orando, de repente gritam da rua. A mim me chamam de Pelé, como jogador de futebol, Pelé. Aí um homem grita, quando estamos orando, pastor André, um homem gritou: "Pelezinho! Pelezinho!" Aí minha mãe falou: "Te estão chamando." Eu me coloquei em pé, saí. Eu, na tarde, fazia faxina em la padaria. Eu tinha 5 anos. E era o homem da padaria. Falou: "Olha, ficou todo este pancinho e eu trouxe para você, para que coma com sua família. Aí tem queijo, aí tem presunto." Hoje eu posso comer onde eu quero. Hoje minha filha escolhe o que comer. Tua origem pode ser difícil. Tua origem pode ser difícil. Tua origem pode ser de humilhação. Mas Deus tem escolhido você para fazer algo significativo. Fala para 3 pessoas: "Deus vai mudar a tua história." Abraça alguém e fala: "Deus vai mudar a tua história." Por isso hoje que entro em tantas casas de pessoas importantes, eu o primeiro que faço, eu falo, por exemplo, pastor Lio, eu posso complementar a mulher que está trabalhando aqui? Aí eu vou e la abraço. Me falou o pastor, eu falo: "Posso dar um abraço à senhora?" E eu, quando la abraço, falo: "Minha mãe trabalhava igual que a senhora." Não desista. Teu filho vai ser grande, tua filha vai ser grande, teu neto vai ser grande. Eu estou todo arrepiado, eu estou sentindo a presença do Senhor. Não desista porque o contexto é negativo. Deus te escolhe de lugares que parecem ser insignificantes para fazer coisas grandes. Alguém pode dar um grito de glória? Oh, Jesus, a mim me faz bem lembrar, sabe? me faz bem lembrar. Cada vez que eu lembro, me reencontro comigo. E eu entendo que eu sou simplesmente um menino de uma periferia que era chamado de Pelé, que fazia faxina en el açougue, fazia faxina na padaria, fazia faxina no bar, cantava no bar. E esse menino hoje vai de continente em continente. Já vou terminar, tá bom? Jesus vai te cortar caro. Fica aqui comigo. Terceiro, não se desespera. Tem um anjo olhando para você. Gideão estava fora, pastor Samuel, eu estava fora trabalhando. Eu imagino todo mundo riendo dele, todo mundo falando que é doido, que é tonto, todo mundo pensando que ele está trabalhando em vano, que ele está trabalhando para perder. Ele está trabalhando, ele não está feliz, ele está trabalhando, ele não está contente, ele não está trabalhando, ele não está cheio de gozo, de alegria, mas continua trabalhando. Só que nesse intertanto fala na Bíblia que aparece um profeta. E o profeta fala que Deus vai mudar o contexto. Meu irmão, o único que você precisa é uma palavra profética. Vou falar novamente: uma palavra muda tudo. E Gideão está trabalhando, e fala na Bíblia que é um anjo assentado olhando para Gideão. Cutuca alguém e fala: eu tenho uma boa notícia. Tem um anjo olhando para você agora. Não. Eu falei, tem que falar com mais força. Tem um anjo olhando para você. Está de olho em você o anjo agora. Tem um anjo que foi enviado por Deus para sentar-se, aleluia, frente a tu serviço, frente a tu trabalho, frente a tua casa, frente a onde você está. Tem um anjo assentado, mesmo que você está desanimado, mesmo que você está sem força, mesmo que você está querendo desistir. Tem um anjo assentado olhando para você. Ele está olhando, ele está... Se você achava que Deus te esqueceu, se você achava que Deus não te escuta, tem um anjo olhando para você. O anjo está sentado, meu amigo Cleiton. O anjo está sentado, pastor Marcelo. E a mim me impacta essa atitude, porque o anjo sentado olhando. Se está sentado é porque levava tempo. Se está sentado porque está tempona aí. Então a resposta que você está esperando, Deus la enviou faz tempo. Só que tua reclamação não permite o anjo se manifestar. Tu questionamento não permite o anjo se manifestar. Mas cutuca alguém fala: chegou o tempo de ouvir o anjo. Não está cansado, chegou o tempo de ouvir. Ai, Jesus, chegou o tempo de ouvir. Aleluia, você já ouviu pastor, você já ouviu pregador, você já ouviu cantor, mas hoje você vai ouvir um anjo. Hoje você vai ouvir um anjo. E te vou falar algo, fica ligado. Porque quando um anjo fica bravo, sozinho mata 30.000, sozinho mata 80.000. Mas Deus enviou um anjo para ativar um herói nacional. Deus enviou um anjo para ativar um homem, uma mulher que vai mudar a história da sua família. Deus enviou um anjo para ativar. É você! hay un anjo sentado olhando para a tua atitude. Ele está vendo se você está desanimado ou não, se você grita ou não grita, se você adora ou não adora. Ele está vendo que resposta você está dando ao mundo espiritual. Eu não sei o que você precisa, porque eu sei que o anjo chegou. O anjo chegou. O anjo chegou. E se prepara para pular e gritar, porque o anjo chegou com tua resposta. Menino que estás pulando, corre. Você, menino, corre. Você, corre. Corre, corre. Corre. Quando você começou a pular, eu vi que saliam como chamas de fogo abrindo uma porta. Você será grande na mão do Senhor. A bandeira de tu ministério vai ser o Espírito Santo através de tua vida. Aleluia. A marca de tu ministério vai ser o batismo do Espírito Santo. Recebe poder agora. Agora. Eu estou sentindo um som. Eu estou sentindo poder. Alguém deveria dar um grito. Alguém deveria dar um glória. Alguém deveria dar um grito. Alguém deveria dar um glória. Ei, o anjo chegou. O anjo chegou. O anjo chegou. O anjo chegou. Ele chegou para activar. Ele chegou para levantar. Ele chegou para fazer coisa grande. O anjo chegou. Chegou, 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 chegou. O anjo está entrando na tua casa. Agora tem que gritar: você está aqui. O anjo está visitando a tua família no Brasil. Se prepara para gritar: você está aqui. O anjo está mexendo documento na migração. Você, camisa preta, corre. Você, corre. Olha para mim. Acabou o silêncio de tu ministério. Tu ministério profético não pode continuar na caverna. Deus está curando a ferida ministerial hoje. Se cheio do Espírito Santo. Sintiendo sozinho, amigo, blusa branca con la esposa, corre. Você se colocou de joelho agora e falou para Deus: Deus, fala comigo. Deus, usa al pastor para ele me chamar, porque eu preciso uma resposta. Eu estou desesperado. Deus não te trouxe a Estados Unidos para ser envergonhado. É Deus que está fechando muitos negócios no Brasil, porque Ele vai prosperar aqui. É Deus que está limpando tu caminho no Brasil, porque Ele vai prosperar aqui. É Deus que está tirando de tu amado, aleluia, propriedades, terreno, porque Ele vai multiplicar aqui. Você vai construir, você vai levantar, você vai prosperar. Se cheio, eu estou sentindo uma presença de Deus. Vou embora. Espírito Santo, enche este casado agora. Enche, enche, enche. Fica perto que eles não vão ficar em pé. Enche agora. Toda maldição cai por terra agora. Aleluia. Todo decreto contrário cai por terra agora. Eu estou sentindo uma unção de Deus. Estou sentindo, Ele está aqui. Pues Dios no permitió tu casamiento acabar. O anjo estava na tua casa. O clamor desse homem subiu à presença de Deus. Veio novo tempo sobre vocês. Abraça ele. Quarto, Deus não te vê como você se vê. Todos juntos. Pastor, pode falar isso, por favor? Deus não te vê como você se vê. Deus não vê o projeto como você está vendo. Por exemplo, você vê seu projeto no Brasil, Deus te vê na Argentina, no Chile, no Peru, Bolívia, Equador, Venezuela, Honduras, Guatemala, Nicarágua, República Dominicana, México, Espanha. Deus vai dobrar, vai soprar seu projeto na América Latina. Eu estou sentindo uma graça, eu estou sentindo um poder. Ah, pastor André Valadão, daqui a pouquinho o senhor vai ter que falar com o microfone. Tenho uma boa notícia, igreja. Hoje todo mundo à meia-noite vai colocar Netflix na sua televisão, porque vai ser estrenado Entre Palabrinha. Eu não te estou ouvindo gritar. Nos está desciendo como una catarata de fuego sobre el pastor. Ay, Jesús, aleluya. Es un fuego que está desciendo sobre tu vida. Es un fuego que está desciendo sobre tu vida. Aleluya. Ah, daqui a poco tu sogro, tu sogra van a estar aquí pulando también, adorando el nombre del Señor. Ah, yo estoy sintiendo una gloria. Estoy sintiendo una gloria. Dios. O anjo olhou para Gideão, lhe falou: Gideão, varão valeroso. Gideão podia falar: mas eu estou quebrado, estou arrebentado, sou o mais pobre, somos a família mais pequena. Você não está me reconhecendo, não sou eu que o senhor está procurando. Aí o anjo olha para Gideão. A versão em espanhol fala assim: guerreiro. Gideão, homem valiente, porque Deus não te chama por tu presente, Deus te chama por tu futuro. Ai, Jesus, não se está entendendo. Você vai falar para três pessoas: para o Senhor, homem próspero. Próspera, para o Senhor, homem próspero, mulher próspera, para o Senhor, grande empresário, para o Senhor, homem cheio do Espírito Santo, para o Senhor, para o Senhor. Deus te vê por teu futuro, Deus te define por teu futuro, Deus te chama por teu futuro. Olha para mim. Deus está falando que está liberando o documento na tua mão. Que a espera acabou. Estou todo arrepiado. Estou sentindo uma presença do Senhor. Deus está acelerando todo a partir de agora. Deus está acelerando de uma forma que você não pensou, não imaginou. No te preocupes de tua filha, que de tua filha cuida Él. No te preocupes de tu filho, que de tu filho cuida Él. No te preocupes de tu negocio, que tu negocio yo estoy sintiendo una gloria, una presencia. Dios está enviando una multiplicación financiera tan grande. Você no va a tener capacidad para tanta venta de casa, no va a tener capacidad para tanto negocio que Dios está liberando ahora. ¿Estás preocupado? ¡Gideón! Por favor, olha para esse crente e grita com força: varão valeroso, varoa valerosa. Ele não te vê como você se vê. Ele não te vê menino. Él te ve impactando continentes. Tu iglesia te ve aquí ministrando, mas daqui a poco te va a ver ministrando la elevation. Daqui a poco te va a ver sentado del lado del bispo TDJ. Daqui a poco te va a ver en Australia, en la Hillsong. Porque Deus não te vê como você se vê. Ah, Jesus, aleluia. Deus não te vê como você se vê. Profetiza para alguém: Deus não está vendo o que você está vendo. Ele está enxergando o teu futuro. Ele te está vendo lá em frente. Ah, espera, escuta o que te vou falar. Não precisamos esperar que chegue meia-noite para entrar ao outro dia. Deus já está na manhã. Deus já está na próxima semana. Deus já está no próximo mês. Por el amor de Deus. Pastora Cássia, Deus não te vê como você se vê. Deus falou comigo a primeira vez que te vi. O Senhor me falou: você não vai parar de interceder por ela, porque ela é uma general. Ainda não estava global, ainda não estava nada disso. Só que Dios me mostró tu vientre y yo vi tu vientre gerando en diferentes lenguas, en diferentes continentes, en diferentes naciones. Ah, la señora se ve como la esposa, como la ayudadora, mas Dios te ve como una mujer que va a destrabar, una mujer que va a quebrar piedra, una mujer que va a levantar cidades, una mujer que va a levantar. Yo estoy sintiendo una gloria. Pastora, ¿puedo pegar tu amado? ¿Me permite pegar su amado? Aleluya. Yo estoy sintiendo una gloria. Hoy estoy tremendo. Dios no te ve como você se vê. Ele te vê diferente. Una presencia de Dios, yo estoy sintiendo una gloria de Dios, aleluya. Olha para ese crente y grita: victorioso. Olha para él y grita: victorioso. Grita: guerrero, próspero, abençoado. Y ahora está preparado. Tiene que gritar hasta ficar ronco: cheio do Espírito Santo, cheio do Espírito Santo. Vou embora. Gideão falou: eu não consigo. Não sei que ponto vou, mas não se trata de tua capacidade. Se trata que o favor de Deus está com você. É o favor de Deus que está com você. E enquanto o favor de Deus está com você, ninguém fica em frente de você. Enquanto o favor de Deus está com você, o deserto floresce. Enquanto o favor de Deus tem com você, você vai comer maná do céu. Enquanto o favor de Deus tem com você, Ele multiplica a farinha, Ele multiplica o azeite, Ele multiplica os peixes. Vou falar novamente para você reagir. O favor de Deus está sobre tua vida. E último, pequenos sacrifícios liberam governos. Gideão, quando viu que era o anjo do Senhor, ele falou: não vá embora sem que eu coloque uma oferta. Sabe o lindo da história? Que quem estava dentro da caverna não tinha nada para ofertar, mas Gideão, ele tinha, porque ele decidiu fazer o que ninguém faz. Ele tinha, porque ele decidiu estar onde ninguém quer estar. Abraça o Espírito Santo agora. Agora, se cheia do Espírito Santo. Gideão tinha pouco, mas ele decidiu colocar lo pouco na mão de um anjo. Lo pouco em você continua sendo pouco, mas lo pouco na mão certa vira uma enorme prosperidade. Gideão virou um general e ele mudou a história de sua nação. Eu vou orar por você agora. É só a igreja, vai. O teu anjo nos canta. Toda a criação, toda a criação. Coloca a tua mão em posição de receber. Que o contexto negativo não te faça desistir. A caverna é um degrau, não é um estilo de vida. Quebra maldições hereditárias. Tem um anjo esperando por você. Deus não te vê como você se vê. Ele te vê no futuro. E não esqueça que pequenos sacrifícios podem mudar a ruta de tua história. Coloca tua mão em posição de receber. Isso, que bom que você veio. Que bom. Fala com Deus da caverna que você tem que sair. Nem sempre a caverna é financeira. Que te tem com medo. Que não estás exercendo o que Deus te mandou fazer. Que te está privando de experimentar a glória. Que é o que está faltando. Deus está aqui. Ele te chama, mas quem sai da caverna é você. Fala com Deus um minuto. Eu já vou orar. Fala com Deus um minuto. Deus me está mostrando que Ele está destravando vida financeira de muita gente aqui. Deus está quebrando o que está travando tua bênção, tu milagre. Ai Jesus, eu vejo aqui pessoas crescendo, multiplicando, prosperando, frutificando. É uma nova fase que Deus está determinando. É um novo tempo, um novo estágio, uma nova estação. Vá falando com Deus. Aproveita estes minutos, que há uma unção que está descendo no altar de Deus. Acá no altar há uma unção que está descendo. Senhor, quero apresentar tua igreja, tua noiva, a escolhida, aquela que vai andar por ruas de ouro. Cada um, Senhor, está enfrentando uma batalha diferente. Cada um tem uma peleja diferente. Mas estamos todos aqui com fé, acreditando no sobrenatural. Manifiesta tu poder. Que esta seja uma noite de respostas. Que seja uma noite de milagres. Que seja uma noite de ponto final para a crise, para a doença, para o medo. E que seja o início de grandes, grandes coisas. Activa o ministério que cada um tem, Senhor. Activa os dones espirituais. Que tu povo possa sair daqui cheio de tu Santo Espírito. Que los entiendan que los nacieron para mudar la historia. No solo su historia, sino que la historia de su familia. No solo la historia de su familia, sino para mudar la historia de quien fique perto de ellos. Declaramos un nuevo tiempo. Em nome de Jesus, a igreja diz: bate palma, santo, santo, Deus abençoe Lagoinha. E os anjos clamam: santo, toda a criação, santo, exaltado és, santo. Suas mãos adoraram mais. O teu povo canta, santo, se é o rei dos reis, santo, tu sempre serás, santo, santo pra sempre. Nós selamos essa palavra no nosso coração essa noite, no nome de Jesus. Cada palavra liberada nesse lugar é para você. Não é só individualmente, mas ela é liberada ao povo, aquele que crê, cada um de nós. Você crê nessa noite? Por isso diga comigo: eu creio. Diga comigo pela fé: eu creio. Cada palavra, cada semente liberada florescerá na minha vida. Grita comigo, diga: 30, 60, 100 por um. Mais uma vez: 30, 60, 100 por um. Mais alto, vamos lá: 30, 60, 100. 100 por um. Dá um brado de louvor a Ele, em nome de Jesus. Nós cremos, nós cremos, nós cremos. Coloca a mão no teu coração para fazermos essa aqui para nós e entendemos é a oração mais importante. Que não haja um movimento sequer aqui, senão do Espírito de Deus nesse lugar, aqui à frente, no meio, lá atrás, online, agora, onde você estiver. E ore comigo dizendo assim: Senhor Jesus, muito obrigado por me trazer aqui essa noite. E eu abro o meu coração. Tempo de mudar a história, a minha história e muitas histórias. Eu te peço perdão pelos meus pecados. Lava a minha vida e entra agora no meu coração. Eu que me desviei dos seus caminhos, eu me arrependo e eu volto hoje aos seus caminhos. E eu declaro: só o Senhor Jesus é o meu único Senhor e Salvador eternamente. Eu sou teu. Ainda com os olhos fechados, a mão no coração, você está aqui na frente, no meio, lá atrás, online agora, e você se identificou com essa palavra, ela foi clara para você. E você talvez nunca fez uma oração dizendo: Jesus, entra. E agora você orou com sinceridade: entra, Jesus, no meu coração, lava-me dos meus pecados. E é a primeira vez que você ora, e você ora com tanta sinceridade diante de Deus. Ou você que orou entendendo: eu me afastei, mas hoje eu volto, eu realinho a minha vida à vontade de Deus. Eu vou contar até 3, e quando eu disser 3, você que orou assim pela primeira vez, dizendo: Jesus, entra no meu coração. Ou você orou dizendo: Jesus, eu sei que eu me afastei por várias razões, mas hoje eu volto, eu alinho a minha vida. É tempo de mudar a história. Eu viverei a tua vontade. Eu vou contar até 3, e quando eu disser 3, você que orou uma dessas duas orações pela fé, sinceramente eu quero que você joga a tua mão para o céu, levanta o mais alto que você puder, porque eu quero te ver aqui na frente, no meio, lá atrás, quero te ver e te abençoar onde você estiver. O inferno não quer que você levante a mão, mas Deus, como a palavra foi dada, o anjo já está de olho em você para levantar a sua mão. Levanta, eu quero ver você e te abençoar, em nome de Jesus. 1, 2, levanta a tua mão. 3, pode levantar, levante alto, não abaixe. Pode levantar lá no meio, lá atrás, levanta alto, não abaixe, joga essa mão pro alto, levanta. É a sua noite, é a sua noite, é a sua noite, é a sua noite, é o seu dia, é o seu dia. Eu quero pedir a você que levantou a sua mão, igreja, aplauda cada um. Você que levantou a mão, pega os seus pertences do banco, sai do teu lugar e vem aqui à frente que você vai receber uma oração agora. Sai do teu lugar e venha. Vamos, igreja, vamos, vamos. Exaltado é, vamos erguer nossas mãos e adorar e dizer: Santo, Santo pra sempre. Vem, vem, corre, vem, vem, vem. Canta, Santo, se é o Rei dos Reis. Santo, venha, venha, corre, venha, venha, venha. Teu nome é mais alto, vamos dizer, Lagoinha, vamos. Teu nome é o mais alto, teu nome é o maior, teu nome é sobre. Sai do teu lugar e vem. Oh, os tronos e domínios, poderes e deus, teu nome é sobre. Aleluia. Você que está aqui à frente, nós estendemos as mãos, muitos estão vindo, essa senhora está chegando, venha, venha, igreja, estenda as mãos, comece a orar, comece a liberar palavras. É noite de salvação, novo nascimento, é uma nova história, uma nova realidade sobre cada um aqui. Você que está online com a gente agora, no YouTube, você que está online conosco, na rede super de televisão, escreva agora o nome da sua cidade, escreva agora onde você está. Nós queremos a bênção de Deus sobre você. Você que entrega a vida para Jesus, escreva aí agora: eu decido por Jesus, eu decido por Jesus. Esteja no nosso canal, marca o sininho do canal, se inscreva nele, esteja junto aqui, nós estamos juntos, não há distância para a manifestação do poder de Deus. Toca você agora. Pai, no nome de Jesus, nós abençoamos cada um aqui nesse altar, cada vida aqui hoje. Cremos na Tua bênção, na unção do Senhor sobre cada um. Há um novo tempo, uma história, uma realidade de vida, e aqueles que estão à frente, nós, como igreja, diga comigo: Pai, nós abençoamos nossos novos irmãos, nós celebramos o seu novo nascimento, um novo tempo que o Senhor libera sobre eles. Nós cremos, em nome de Jesus, amém, amém, amém. Você que está aqui à frente, olha aqui para mim. A Bíblia fala que tem uma festa no céu que acontece quando a gente ora, se arrepende. É uma revelação na nossa vida que a gente muda, a gente nasce de novo, é algo, não dá para explicar, acontece, nasceu, é um tempo novo de Deus na sua vida. E na Lagoinha a gente tem uma cultura: se tem uma festa assim no céu, vai ter uma festa aqui na Lagoinha também. Então eu vou contar até 3 de novo. Quando eu disser 3, você vai virar, você vai ver uma multidão de gente aqui, ó, igual a mim, igual a você, que quer Jesus e quer viver para Jesus, e nós vamos viver o que Ele tem para nós, pode ser? E nós vamos celebrar esse tempo novo, em nome de Jesus. Vamos junto, Lagoinha? Vamos junto, Lagoinha? Vamos celebrar. Quando eu disser 3, pode virar, hein? Bora lá, vai! 1, 2, 3, pode virar. Bem-vindo ao novo! Bem-vindo ao novo! Bem-vindo ao novo! Você nasceu para mudar a história. Manu, que palavra foi essa, Manu? Que domingo foi esse aqui em Lagoinha? A gente está muito, muito impactado com o que Deus fez. Se você se decidiu por Jesus, você tem algo para fazer agora. Você acabou de se decidir por Jesus, o que a pessoa vai fazer? Você vai lá no nosso site, aceiteijesus.com, e vai colocar ali todas as informações. Você hoje voltar para também, ou se você fez essa oração pela primeira vez, venha fazer parte disso com a gente. É incrível ver tudo aquilo que Deus tem feito, ver quantas pessoas aqui no nosso chat, a gente vê muitas pessoas que aceitaram Jesus hoje, e é incrível poder fazer parte de uma caminhada e que vocês possam seguir essa vida com Cristo e realmente estar disponíveis para viver aquilo que Ele já preparou para você, essa mudança na história de vocês. Você nunca mais vai ficar sozinho. Coloque no seu coração que você, a partir de hoje, tem uma família. Procure um GC mais próximo da sua casa. Nós temos GCs espalhados por todos os lugares. Não deixe de procurar um GC, entrar no site, aceitei Jesus, colocar o seu nome lá. Pessoas daqui da nossa igreja vão entrar em contato com você. Não fique sozinho. E amanhã não para, semana tá lotada. Semana, amanhã a gente tem a reprise desse culto, o nosso rebroadcast na segunda-feira, às 7 PM aqui dos Estados Unidos e às 8 horas da noite aí no Brasil. Então você está convidado para viver isso com a gente e rever essa palavra maravilhosa que o nosso pastor Vitor Hugo entregou aqui pra gente. É uma palavra que muda a vida, uma palavra muito profunda, palavra profética de Deus. Não aceite nada menos do que Deus tem para você. Deus tem algo grande para você. Essa semana vai ser a melhor semana da tua vida, da nossa vida, porque Deus te dá algo muito grande. E é só o começo. Você está super convidado a viver isso com a gente, assistindo amanhã a nossa reprise do culto. E durante a semana, todos os nossos cultos online. Terço, Hope, quarta, Culto Fé, quinta, Culto Compacto, sexta, Legacy, sábado, Rocket, e domingo, mais um dia maravilhoso na presença de Deus, que a gente vai passar aqui no Lagoinha. É uma honra poder fazer parte disso com a gente. A gente se despede hoje com um coração muito alegre, muito grato por tudo que Deus fez. Amém. Em nome de Jesus, o Senhor tem entregado coisas incríveis. Essa semana vai ser a melhor semana das nossas vidas. Amém? Bem-vindo ao novo, gente. Bem-vindo ao novo. Que Deus abençoe você. Eu quero te agradecer por ter a sua audiência conosco aqui no Lagoinha USA, nosso canal oficial no YouTube, com palavras e mensagens e louvores que tocam aí o seu coração. Quero te encorajar a se inscrever no canal, curtir, deixa um comentário, pedido de oração. Nós temos um time aqui pronto para atender você, orar por você, estar te abençoando. É um prazer ter você conosco e, se possível, compartilhe essa mensagem com o máximo de pessoas que você pode. Que Deus te abençoe.